Bom dia, hoje é o segundo dia da série de sabatinas que está sendo promovida pelos jornais O Globo, Valor Econômico e a revista Época, com o patrocínio da Interfarma. Hoje o convidado é Ciro Gomes, do PDT, que já está aqui no estúdio da nossa redação integrada. Ontem entrevistamos Marina Silva, da Rede, amanhã será Geraldo Alckmin, do PSDB, e convidamos também o candidato do PT, que foi oficializado ontem, Fernando Haddad, ainda não está confirmado, mas talvez seja sexta-feira. O líder das pesquisas, Jair Bolsonaro, mesmo antes de sofrer o ataque da última quinta-feira em Juiz de Fora, não havia confirmado a presença. Participam aqui da entrevista os colunistas Merval Pereira, Daniela Pinheiro, que é redatora editora-chefe, né? Diretora de redação da revista Época, colunista Lauro Jardim, Bernardo Melo Franco e Anselmo Góes, e eu, Miriam Leitão. Ciro Gomes está há mais de 30 anos na política, foi prefeito de Sobral, foi governador do Ceará, foi ministro da Fazenda num período curto, mas decisivo, no governo Itamar Franco, foi ministro da Integração Nacional no governo Lula, e é candidato pela terceira vez à presidência da República. Ele é do partido do PDT e a vice dele, Cátia Abreu, também é do PDT. Bom dia, candidato. Obrigado por estar aqui na nossa redação integrada. Eu queria perguntar o seguinte. Ontem foi definido o candidato do PT, Fernando Haddad. Ele e o senhor vão disputar no mesmo campo de voto? Bom dia, Miriam. Bom dia, Val, Daniela, bom dia a todos os jornalistas que estão aqui, a Selmo, Bernardo, nosso, enfim, deu um branco, desculpa. Lauro Jardim, deu um branco. Deu um branco em mim na hora de falar o cargo da Daniela. Então, isso... Eu que tenho dormido um pouco trabalhando, mas eu conheço bem de longa data, respeito, quero bem e me desculpo por esse branco. Bom dia a todos ao Jornal Globo e ao Jornal Valor e Revista Época. Essa fase agora vai ser uma intrigalhada infernal, não é? Porque aparentemente é um eleitorado à esquerda, ao centro, pessoas que têm uma simpatia pelo Lula e tal, mas eu vou evitar essa intriga. Eu acho que o Haddad é uma boa pessoa. Eu não fiz intriga, não. Não você, eu já chego lendo o que eu já li hoje. Você fez a pergunta correta. Porque de fato estão no mesmo campo ideológico, no mesmo campo ideológico. Eu acho que eu sou um pouco mais largo do que ele, porque a proposta que eu tenho fala ao centro-esquerda. Eu quero, basicamente, inclusive, negando o PT, eu quero que o Brasil saia dessa contradição odienta, que está descambando para a violência, que confronta de forma selvagem na internet, os garotos estão se insultando, famílias estão brigando, amigos desfazendo amizades, e não é assim que a gente vai sair dessa encalacrada social, econômica grave que o Brasil está. O Brasil não cabe nessa miudice, coxinhas e mortadelas. Portanto, a minha proposta é mais larga do que a dele, ainda que, quero dizer de novo, eu tenho por ele afeição, respeito e carinho. Candidato, o senhor deu ontem algumas entrevistas a propósito da novidade, Fernando Haddad, que não é novidade, dizendo que foi convidado lá atrás para ser vice de Araque do Lula e não aceitou. O senhor podia contar, detalhar, como é que foram essas conversas, que convite foi esse, quem convidou o senhor para ser o vice de Araque? Lauro Jardim. vou me punir aqui por esse lado. Ali, quando eu já tinha sido escolhido, né, homologado pelo PDT, e houve aquela declaração de inelegibilidade do Lula, bem lá atrás. E aí eu fui cercado durante praticamente 48 horas, ali na sequência da impugnação da candidatura do Lula, para ir a Curitiba, para conversar com o Lula, e eu disse que não era mais tempo, que eu já estava homologado pelo PDT, que eu tinha compromissos, etc, etc, que eu sou um homem que honra a minha palavra, e não achava, francamente, que esse era o melhor caminho. E aí veio Dilma Rousseff, Roberto Requião, só para dar dois testemunhas aqui, intermediando essa conversa. E, basicamente, a proposta era para que eu aceitasse ser o vice do Lula e, uma vez homologada definitivamente a inelegibilidade dele, que aconteceu finalmente agora, a substituição seria por mim.
Eu agradeci a honra, mas disse que isso não era forma de se construir uma liderança para o país. E acho comovidamente que isso não é forma. O Brasil não precisa de um presidente por procuração. Por mais respeitoso que seja o outorgante, né, respeitável que seja o outorgante, lembro que eu sou um amigo de 30 anos do Lula, ajudei ele ao longo dos 16 anos, não faltei nenhum dia, enfim, estive na luta contra o impeachment, 2/3 dos votos do Ceará afirmaram-se contra o impeachment, foi o único estado do Brasil, fui ministro dele, fui honrado por ser responsável pela obra mais importante do governo, sob o ponto de vista físico, que é a transposição de São Francisco, mas o Brasil não aguenta outra Dilma, mas por, então, nesse sentido de uma pessoa que é indicada só porque todo mundo quer muito bem ao Lula. Então, quer dizer, o Haddad, se eleito, seria, na sua opinião, um presidente por procuração? Ah, mas não tenho a menor dúvida disso. Não é por nenhum demérito do Haddad, volto a dizer, mas o Haddad não conhece o Brasil, ele não tem experiência. Daí até ele sabe onde é que fica a cabeça do cachorro, o Vale do Jequitinhonha, Mucuri, o Vale do Ribeira, mesmo em São Paulo, onde fica o Vale do Ribeira, né, Vale do Jequitinhonha, Mucuri, Minas Gerais, metade sul do Rio Grande do Sul, o Alto Solimões, aí fica difícil, de fato. Essa é a minha crítica. A minha crítica basicamente é essa dinâmica de aproveitando uma generosa e respeitável gratidão que parte importante do povo brasileiro tem pela obra do Lula, né, de repente você agora, sem saber quem é, qual é a proposta, qual é a ideia, nomear uma pessoa que amanhã a gente já viu esse filme. A gente já viu esse filme no auge da crise para impeachment, a Dilma nomeou o Lula ministro. Eu quase morro de vergonha naquela ocasião. E agora o Lula tá na cadeia. O que vai acontecer? Uma crise tremenda, porque basta o PT voltar ao poder, essa crise vai se eternizar. Porque basicamente PT e PSDB construíram isso, o espasmo mais doído e mais ameaçador é o Bolsonaro, que surgiu a partir daí, e eu estou tentando construir no ponto do equilíbrio, da racionalidade, ainda que com dureza contra essa agenda antipovo, antipobre, antinacional, que a agenda PSDB Temer tem imposto ao país. E é isso que eu vou dizer para a população. Exato. Perdão, o senhor deu uma entrevista certa vez a uma difusora do interior dizendo que daria indulto ao Lula. O senhor vai dar indulto ao Lula se for eleito presidente? Eu nunca disse isso não, Daniela. Ou deu a entender... O estagiário errou. Não, nunca dei a entender, até porque a minha resposta sobre isso é muito contundente. Se o Lula está ainda pendente de recursos, né, tem dois recursos, o recurso especial... no recurso extraordinário, o recurso especial no STJ e o recurso extraordinário no STF. O indulto só cabe para o trânsito em julgado. Se ele se afirma inocente e um candidato afirma que vai dar indulto para ele, está insultando, né, a própria dignidade dele. E ele próprio já afirmou que eu tinha razão. Portanto, isso é só intriga. Candidato, voltando à questão... A culpa é sempre do estagiário. Voltando à questão da liderança da esquerda e do Lula... Quando o senhor estava na frente, nas pesquisas, na frente do Lula, tirando o Lula, o senhor estava na frente, muita gente na esquerda achava que o PT deveria lançá-lo como candidato, aderir à sua candidatura. E o Lula vetou, e há quem diga que ele vetaria qualquer um que pudesse fazer sombra a ele nessa disputa ideológica na esquerda. Que o senhor poderia se transformar numa nova... liderança que o Lula nunca deixou aparecer, tanto que nomeou dois postos, não tem nenhuma importância política. Né? O senhor concorda com essa análise? O senhor acha que deveria ter sido feito esse movimento antes? A gente tem que ter muita cautela desse pisar de ovos aí, porque nós precisamos proteger o Brasil do salto no escuro, que é uma candidatura reacionária homologada pelo voto. Mas, sendo honesto, é fato. Porque aqui duas coisas em disputa flagrantes e o brasileiro, se eu puder ponderar, tem que separar as duas coisas. O justo interesse do PT, que é um partido político respeitável, e o interesse nacional. O interesse nacional visto pelo ângulo mais progressista, mais solidário aos pobres, mais com a questão nacional, que são questões graves, práticas, petróleo, não é? Eletrobras, essas coisas todas são em jogo na discussão do voto agora. E o PT... muitas vezes dá a demonstração de que só pensa em si. Neste passo, por exemplo, é muito flagrante isso. Vamos lá, vamos combinar. Todos eles sabiam que o Lula não ia poder ser candidato. E o que é que fizeram? Ao invés de respeitar a inteligência do povo, manipularam até ontem, a ideia para tentar basicamente fraudar na cabeça da sociedade brasileira a ideia do Lula vítima.
para comovendo a população, é igual do outro lado o Bolsonaro. Uma aberração, sofre um atentado, e de repente vai o Magno Malta, vai o Malafaia, o filho diz que agora essa bagaça vai ser ganha no primeiro turno, ou seja, as pessoas estão insultando a inteligência média do povo brasileiro toda hora. Um por gratidão, outro por solidariedade cristã, pela violência que absolutamente descabida que sofreu. E eu estou tentando propor um caminho, né, mais racional, menos emocional. Mas o PT só pensa em si, isso, a burocracia do PT só pensa em si. Agora, candidato, o senhor levaria? E o Lula? O Lula a gente tem que relativizar porque ele está isolado, é muito doído para mim. O Lula não é uma figura que eu conheço pela televisão, né? Eu conheço o Lula há mais de 30 anos, nós somos amigos, já brigamos, já discutimos na política, e eu o apoiei em todos os momentos desses últimos 16 anos, abrindo mão, né, de tendo sido eu já candidato a presidente, eu abri mão de ser. Manipularam, na época, o PSB, que era o meu partido, e eu aguento em nome do Brasil. Mas agora o Lula está com um problema. Ele perdeu os grandes amigos, Márcio Tomás Baixo morreu, Guxiquem morreu, Zé Disseu, né, sofreu esse constrangimento, o Palocci está preso e, infelizmente, fazendo aí denúncias cabeludas contra o próprio Lula, e perdeu a Dona Marisa, de maneira que o Lula hoje está meio que cercado de puxa-saco. Ele perdeu um pouco a percepção genial que ele tinha da realidade. Tenho certeza que se ele não tivesse preso como eu gostaria, né, ele não estaria cometendo ou permitindo que em nome dele se cometesse tantos desatinos. Agora, o senhor criticou a nomeação do Lula como ministro da Dilma, lá naquela fase final antes do impeachment. Então eu entendo que, com base nisso, o senhor não convidaria o Lula para um eventual governo seu. Agora, o senhor levaria o PT para o governo? Depende do desenho que o povo brasileiro me der de força. Vamos lá, de novo, eu quero falar com as pessoas com seriedade. Os especialistas, e está na mão do brasileiro não deixar que os especialistas tenham razão, mas todos os analistas dizem que o partido que mais vai eleger deputados na próxima legislatura vai fazer 60 deputados, o que é pouco mais de 10% de uma Câmara de 513. E eu, para entregar o compromisso de gerar emprego, de retomar o desenvolvimento, de fazer um sistema tributário mais sadio, de fazer um sistema previdenciário que garanta os direitos dos mais pobres, que enfrente os privilégios, eu vou precisar negociar de forma muito complexa com o Congresso Nacional, fraturado desse jeito, eu ou qualquer outro. Portanto, eu não vou vetar da agora para diante qualquer força. Mas não é natural, né, dependendo da forma como nós enfrentarmos agora a disputa, que a base do PT, que é de gente muito boa, né, me coopere comigo, porque eu estou, na verdade, propondo uma coisa que é dar conteúdo prático a uma agenda que o PT teve 13 anos para fazer e não fez. Vamos ter concretamente, tributação sobre lucros e dividendos, estão falando de novo. Tributação mais progressiva sobre heranças, estão falando de novo. Não é? O controle social da mídia. Isso nem pensar. Eles estão falando de novo. Mas veja, o que eu disse em relação a isso, o melhor controle social da mídia é o controle remoto. É o que eu penso comovidamente. Aí me dão pancada violentamente e tal. Isso é uma grande baboseira. Não é? E quem está no poder não pode fazer qualquer tipo de coisa que pareça censura. Pode me chamar de Ciro. Quase. Você sabe que o povo está chamando a gente na rua de candidato, por causa da Globo. Por causa da Globo, candidato, aí todo mundo sai, candidato, me dá um autógrafo, me chama de Ciro. Ciro, vamos falar novamente de guerra e paz, né? Que no fundo, a sua primeira fala aqui foi um pouco que a sua candidatura representa a oportunidade de dar uma pacificada no sentido dessa coisa odienta, nós contra ele, etc. E tal. Agora, o seu histórico muitas vezes é visto não como homem da paz, mas como homem da guerra. Como é que o senhor responderia? Não, eu sou da luta, eu não estou propondo uma paz de cemitério, né, uma paz conservadora, um grande entendimento de gabinete, absolutamente não me confundam. O que eu estou querendo dizer é que eu tenho capacidade, abertura, veja, pela posição que eu tomei, por 60 anos de estrada, outro dia o Centrão pediu para conversar comigo. E eu estou sentado com o Centrão aqui e fiquei meio assim, agradado por dizer, caramba, neto do velho Antônio Carlos Magalhães, que foi meu colega, o ACM Neto, né? Meu colega da Câmara, meu ex-vice, meu colega da Câmara, Ciro Nogueira, presidente do PP, meu ex-vice, Paulinho da Força, presidente de Solidariedade. Ou seja, eu conheço todo mundo, os governadores, as lideranças. Mas eu estava conversando com eles em que contexto? Recentemente, depois... Não, lá atrás. Lá atrás, né? Quando eles estavam se valorizando. Não. Para aumentar a conta para o Alckmin. Agora, candidato,
Eu queria fazer uma pergunta. Pois não, jornalista. Foi assim mesmo. Economista, não só economista. Não, é porque os economistas ameaçam processar. Sim, claro. O exercício ilegal da profissão. Então eu digo logo que eu sou jornalista. Exatamente sobre a sua vice, Cátia Abreu, essa é a grande dúvida que eu tenho, porque o senhor se coloca como de esquerda, homem da luta, de esquerda para as transformações, e a Cátia Abreu sempre foi identificada com a direita, ela é a direita do agronegócio, né? Eu até conheço o agronegócio tem uma ala mais à direita, é isso que ela representa. E na entrevista que eu fiz, ela confirmou que ela é contra a divulgação, por exemplo, da lista das pessoas flagradas praticando trabalho escravo, flagradas pelo Ministério do Trabalho, que sempre foi uma área que o PDT esteve. Em outras questões, como o conflito dela com os ambientalistas, que é muito radical, portanto, é uma bandeira da direita mesmo, a lei dos agrotóxicos, ela representa isso. Então, na verdade, a sua campanha é centro-esquerda ou centro-direita? A proposta que eu tenho, está escrita, registrada no Tribunal Superior Eleitoral e está melhorando o tempo todo, basicamente procura sair até desses adjetivos para dar concretude ao discurso. A ideia básica é defender os interesses práticos de quem produz, tentando uma aliança, que nesse momento acho que é praticável pelo desastre social, com os interesses práticos de quem trabalha. Essa economia política necessariamente pede uma presença do Estado. Portanto, é uma proposta de centro-esquerda, menos pelo adjetivo ou porque eu quero me afirmar assim, mas é uma vida, é uma prática, etc. Nesse sentido, o petróleo é estatal, a Eletrobras é estatal, não é? O que não quer dizer que telefonia não possa ser privada, por isso é centro também. Então, tem aí uma coisa básica e concreta. A Cátia Abreu, para mim, é preciso, por esta e por qualquer outra contradição, que todo mundo saiba. Eu não convidei a Cátia Abreu para ser minha vice porque ela parece comigo. Eu convidei porque ela me completa. Porque nós somos diferentes. Eu sou visto num certo pensamento mais conservador do Sul, do Centro-Oeste, no Brasil, como uma pessoa mais à esquerda, sem nem sequer ter uma vida propriamente assim. Eu sou uma pessoa que procuro ser moderado, equilibrado. Né? Fui às Nações Unidas receber, na sucessão do Tasso Gereissati, que começou essas coisas, o Prêmio Mundial de Combate à Mortalidade Infantil. Eu gosto de produzir resultados. Sabe? O Ceará tem uma de cada três das melhores escolas técnicas do Brasil. Não é? Vamos falar sobre educação. Vamos falar sobre educação. Eu queria falar especificamente. Então vamos sobre lá. Então a Cátia Abreu. A Cátia Abreu vem. No agronegócio, o que é a minha opinião? O agronegócio brasileiro, apesar de ter uma liderança muito reacionária, tanto que eu, por sinal, né, de estabelecer uma relação que deve ser de respeito, eu não fui na CNA. Foi a única instituição que me convidou para um debate que eu não fui. Por quê? Porque hoje a CNA, a direção da CNA, não os agricultores, está numa posição muito retrógrada, muito reacionária, muito intolerante, muito bolsonarista. E uma pessoa que vota no Bolsonaro quer matar meu país. Então quem quer matar o meu país me tem como inimigo, não é como adversário, é inimigo. Quem quiser matar o Brasil... Independentemente do contexto eleitoral, a CNA sempre foi reacionária. Não. E conservador, ela presidiu a CNA. E ela tem uma tarefa ali extraordinária, por isso que ela hoje é proscrita lá, nessa direção. Vou dizer um exemplo concreto. Então vamos lá, agrotóxico, a Cátia é contra. E num governo como o meu, vamos lá, concretamente, pouco importasse, e eu fico feliz porque ela é contra, mas pouco importaria para mim, com todo respeito a ela, que ela fosse a favor. Eu não admitirei que o licenciamento de agrotóxico no Brasil repasse a bypass a questão da segurança da saúde da população. Em nenhuma hipótese. Ponto final, mas ela felizmente é contra isso também. A questão da divulgação da lista, ela me abalou. Me abalou na minha consciência jurídica. Veja a consequência prática. Um garoto do Ministério Público, de boa fé, eu não tenho a menor dúvida, mas estou vendo a quantidade de abusos que tem acontecido, os prefeitos brasileiros hoje não conseguem mais governar, vai numa determinada fazenda, e o Brasil precisa regulamentar essas coisas, e vê um banheiro em condição insalubre. Isto é deplorável. Isto é absolutamente intolerável. Não é simples assim, quem vai não. São os fiscais do Ministério do Trabalho. Eu estou caricaturando. Mas vamos falar sobre a realidade. Como é que são feitas essas... Não, eu estou caricaturando listas. Apenas para afirmar o argumento que concorda com você e explica a posição da Cátia. Então, uma vez o Ministério Público ou o fiscal do Ministério do Trabalho faz uma lista, essa lista está sob avaliação. Ela ali tem ampla defesa, tem a presunção de inocência, que são princípios constitucionais. Eu não mudei de opinião, eu acho que tem que ser dissuasório já divulgando mesmo antes. Mas ela me abalou o pensamento. Mas se isso é direito, a pessoa amanhã se for absolvida.
se a pessoa foi absolvida. Não, isso daqui não era consciente, não era doloso. A lista é temporária e por quem foi flagrado é para dar transparência. Olha, eu fui ministro da Integração Nacional, eu proibi acessar os fundos constitucionais de financiamento para todo mundo que tivesse flagrado em condição análoga de escravo. Então ninguém confunde a minha posição, apenas ela está me trazendo nuances que eu quero considerar com respeito. Por exemplo, a arma no campo. Eu, como sou avesso à arma, eu considero a arma um instrumento de morte, e eu sou uma pessoa que ama a vida, a minha, a dos outros, a das borboletas, a dos gafanhotos, a dos calangos. Eu amo a vida, assim. Eu venho do Nordeste, quando explode o inverno que chega, a gente se comove, enche os olhos de lágrimas. Portanto, a vida para nós é um fenômeno que a gente testemunha ano após ano. Se filho de nordestino, sei o que é isso. Então, o Anselmo também conhece e tal. Então, veja, portanto, arma para mim, eu nunca dei um tiro na vida, em parque de diversão até miro bem, né? Parque de diversão, normalmente eu ganho um ursinho. Mas fora disso, eu tenho horror. Pois bem, ela me disse, mas Ciro, a sua posição tem a ver com as cidades, onde você tem o 190, chama a polícia chega, ela está rodando. E no campo, que eu vou fazer daqui, eu estou lá. Aí me conta a história dela. Ficou viúva com 25 anos, com a criança na barriga e dor na mão, sozinha na fazenda e não tinha uma arma, nunca teve e tal. Eu não mudei de posição não, mas eu gosto de ouvir as pessoas. Então ela está mudando as suas convicções que convicção dela o senhor mudou? Você também. Tudo que é opinião inteligente mexe comigo. Mas o senhor não já quer dizer que eu mudo não, eu sou meio turrão, mas eu sou sensível. Então o senhor está indo mais para a direita? Eu quero interpretar a unidade do Brasil que produz, com a unidade do Brasil que trabalha contra, para ficar logo claro, contra o rentismo, a especulação e a ladroeira. Pronto, aí é o meu inimigo. Candidato, a sua proposta de limpar o nome das pessoas no SPC talvez seja a proposta mais concreta e mais clara, que fale mais direto ali para os eleitores. Eu queria entender a matemática, eu queria que o senhor explicasse a matemática disso. Vai tirar dinheiro da onde? Vai passar para onde? Alguém vai tomar calote nessa ciranda? Isso aí, como é que vai ser? Coisa assim, bem... Bem prático. Prático. Primeiro eu vou botar com o papel dos bancos públicos. Sim, primeiro eu vou botar isso no contexto onde saiu e os meus adversários, por imprudência, por demofobia, terror a povo, né? Botaram defeito e agora estão vendo que o negócio é para valer, que dá para fazer, e começaram a imitar. Tudo bem, as boas ideias pertencem ao conjunto da sociedade. O Brasil está com a economia estagnada, e sim, estruturalmente. Dos anos 80 para cá, a gente cresce 2% ao ano. População 1,7% ao ano. E eu fui estudar as causas disso ao longo de anos. Então, primeiro, a desindustrialização tem uma proposta. Segundo, o investimento público tem uma proposta de financiamento de saneamento das contas públicas, vamos ter a oportunidade de discutir aqui. Terceiro, o investimento empresarial colapsado. Quarto, o consumo das famílias. No consumo das famílias, desemprego de 13 milhões e 700 mil pessoas, 32 milhões e 200 mil brasileiros na informalidade, vivendo de bico, e 63 milhões de pessoas com nome no SPC. Quando eu vi esse número, isso não pode estar direito. Fui procurar o pessoal do Serasa, não, governador, é isso mesmo, 63 milhões. Cacete, com isso aqui o Brasil não tem a menor chance de sair desse atoleiro, colapsou o principal motor. Né, da economia, porque se a família não consome, o comércio não vende. Se o comércio não vende, a indústria não produz, não tem emprego, não tem imposto, está aí a crise. E aí eu pensei, caramba, isso aqui é um problema macroeconômico grave, insolúvel. Mas eu tenho uma aversão a impasse. E fui lá estudar. Aí descobri o seguinte, a dívida média dos 63 milhões de pessoas é R$ 4.200. Nos leilões do Serasa, o Serasa sozinho, o cidadão avulso, depois de ser humilhado com 5, 10 telefonemas todo dia, de madrugada e tal, ameaçando tomar a casa, a geladeira, não sei o quê. No leilão do Serasa, o desconto médio é de 70%. 70% é o desconto do cara avulso, sozinho, sem proteção. E onde é que morre? Por que não deixa cada um se virar? É porque, dado o desconto de 70%, o saldo tem que ser pago à vista. E o cidadão desempregado, com a crise devastadora, não tem. Aí eu peguei, eu fui lá ver o leilão do Serasa. Aí fui vendo o seguinte, cartão de crédito, desconto de 95%. E de onde é esse desconto? Abuso, que eles mesmo botam, o camarada compra um micro-ondas por R$350, não paga, e aí vem juro, sobre juro, correção monetária, taxa de permanência, abuso, desaforo, e bota lá e humilha o cidadão. Aí eu pensei, por que eu não posso fazer isso aqui? Qual é o valor? E aí deu. Se eu refinanciar, eu faço o desconto, o governo entra e faz um leilão público, transparente, oferecendo aos credores, né, preferência no desconto. Quem der o maior desconto, mediado pelo governo, vai na frente.
Então vamos supor, e eu faço isso só por segurança, que eu só consigo o desconto que o cidadão sozinho, sem proteção nenhuma, consegue, sendo que o governo tem muito mais força para fazer. Eu consigo 70%, a dívida cai para R$ 1.200. Não, mas ela precisa explicar. Vou continuar. Então, R$ 1.200. Se eu oferecer um crédito do Banco do Brasil e da Caixa Econômica, ou dos bancos privados que voluntariamente quiserem aderir, e eu admito descomprimir um pouquinho os compulsórios para isso, eu posso picar em até 36 vezes esse saldo, metendo um juro de 12%. Compreende? Porque a captação dele é 6,5%. 12% para pagar, vamos dizer, a despesa, eu faço uma prestação equivalente a R$ 40 por mês. O governo vai Como é a garantia disso, para não ter de sair na imprensa, sair do privado para o público, não sei o que e tal? Aval solidário. Aí o baronato, que é isso, é comunismo, navio não. O Banco do Nordeste já faz. Eu ajudei a montar isso com o Fundo Constitucional. Nós temos um negócio chamado Crédito Amigo. Quem tiver dificuldade de acreditar, meu irmão, pode acreditar que eu vou tirar você do SPC, se você quiser. O Banco do Nordeste há 10 anos faz isso. Você junta 5, 10 amigos que estejam ou não encalacrados também no SPC e eles assinam juntos um aval. A gente aluga uma casa, não precisa de um fiador? Né? Quando a gente compra um carro, a gente não fica alienação fiduciária, fica com carro de garantia. Aqui é o aval. Aí vamos supor que o sujeito não consiga pagar no mês, 40 dividido por 10 dá R$ 4 para cada avalista. Isso. Depois do deságio, ele fica devendo ao governo, aos bancos. Não, fica públicos, devendo aos bancos, aos bancos públicos. Que fizeram o refinanciamento. Isso. Natural. Uhum. Não vou dar o dinheiro, não vou dispensar nada, vou simplesmente refinanciar o saldo. Porque tem dívida em tudo quanto é coisa. Hein? Dívida, tem cartão, as empresas, basicamente, crediário. Mas tem também as empresas prestadoras de serviço, água, sim, luz. Essa aí é o mais fácil. Isso aí, inclusive, tem uma coisinha à parte que é mais simples. Né? Porque são concessionários de serviço público, é mais fácil você reestruturar. Muito mais fácil. Uhum. Porque aí é o seguinte, eu posso emprestar diretamente para a própria companhia e ela limpa o cidadão e eu refinancio para ele. Isso é o mais simples. O crediarista, Casa Bahia, Ricardo Elétrico, estou fazendo comercial aqui, né? Loja Marisa. Aí ele se livra da dívida e a dívida passa para o cliente. Aí na hora que ele refinanciar, a empresa recebe, dá baixa do nome do cidadão no crediário, ele restaura a dignidade dele e aí tem toda uma ideia, é bem pensada, de educação financeira. Então o camarada vai entrar ali, vai ter uma pequena plataformas de educação financeira para endividamento responsável, etc, etc. Quanto tempo o senhor acha que consegue implementar isso? Olha, isso depende basicamente da capacidade operacional dos bancos. O projeto está pronto. E não tem normativa nenhuma relevante. Candidato, o senhor tem falado na campanha, criticado a concentração criminosa, como o senhor chama, do setor bancário. O que o senhor vai fazer no governo para desconcentrar no prazo de um mandato? Explico por que considero criminosa. Nos Estados Unidos, que é o epicentro do capitalismo global, 5 mil bancos competem entre si buscando cliente. E como é que eles fazem? Diminuem a taxa de juros para ganhar o cliente no serviço, nos créditos, e baixam as tarifas nos serviços para competir e ganhar o cliente. No Brasil, nós permitimos, ao longo dos últimos 15 anos, ao PT aí, que 5 bancos apenas concentrassem 85% das transações bancárias. Isso não é possível. Como é que vira essa situação? Se o diagnóstico está correto, precisamos desconcentrar. Então, primeira providência, ainda bem que o Brasil não cometeu o desatino que boa parte dos candidatos quer consumar, de privatizar o Banco do Brasil e Caixa. Esses dois estão no cartel. Porque basicamente as direções estão hoje simplesmente num pit stop, numa transição para trabalhar para os bancos privados. Então é preciso tirar o Banco do Brasil e a Caixa Econômica e começar com eles a competição. Regulamentar com isso já foi tentado pelo PT, não deu certo. Não, isso não foi tentado porque a Dilma reduzir a taxa de juros via bancos públicos. Então o que você faria diferente da Dilma que deu errado? Veja bem, a taxa de juros tem que ser custo de captação mais custos de operação mais remuneração de imobilizado mais um lucro em linha com o padrão internacional. O que é que a Dilma fez? Ela começou a produzir produtos abaixo do custo de captação. Isso não está, não passa da cabeça. Por favor, quando me comparo as minhas ideias com a da Dilma, eu me sinto ofendido. Eu me sinto ofendido mesmo, porque a Dilma foi um governo desastrado. Olha aí como é que funciona esse negócio de indicar pessoas que não têm treinamento. Não é que seja, não seja honrada, é uma mulher honrada. Uma mulher decente, uma pessoa que eu quero bem, respeito, mas outro ramo é o dela, não esse.
pessoa não ter um terço dos deputados para impedir um golpe contra o país no primeiro ano de mandato, revela, né, que é o meu medo de uma pessoa boa como o Haddad. Como é? Chegou lá, vai encarar a turma. E aí? Um punhozinho de renda, da USP, da Maria Antônia. Então, voltando. Primeira providência, tirar a Caixa Econômica e o Banco do Brasil. Segunda providência, regulamentar aceleradamente, que eles estão obstruindo, as fintechs. É tão constrangedor que você tem que ter que falar a palavra em inglês. Fintech é basicamente banco digital, né? Que tem custos operacionais quase zero, porque operam pela internet, e que podem rivalizar com certos produtos, especialmente no crédito pessoal, etc. O BNDES tem que voltar a ter um papel protagonista, inclusive constrangendo, vamos dizer, regulamentarmente, ou seja, dentro da lógica do mercado, o BNDES tem que ter a linha do financiamento de longo prazo. Bem de capital para as empresas, infraestrutura, porque ninguém faz bem de capital e infraestrutura com crédito de curto prazo. Isso nunca aconteceu na história da humanidade, nem no capitalismo, nem no socialismo, nem em nenhum lugar. Mas isso aqui também tem uma força, porque o BNDES ele não tem branch, ele não tem agência. Portanto, ele opera entregando para a rede privada, basicamente os três privados, a capacidade de operar isso e ganhar um FII, uma tarifa. Agora só vai operar quem começar a fazer financiamento mais barato. Senão, não opere o Banco do Nordeste, o Banco do Brasil, a Caixa Econômica vão operar para o BNDES, se eu tiver a força de fazer isso. E quarto, cooperativas de crédito lá para o sul do Brasil também tem uma força já relevante. A gente precisa estimular. Praticamente não há grande relevância nas cooperativas de crédito do centro para cima, para o norte e nordeste, mas no sul é um legado migrante que veio e tem muita força. Eu quero fazer tudo isso, veja bem, para proteger o caráter nacional do sistema financeiro brasileiro. Porque na prática, do jeito que ficou, ou eles entendem isso, ou o Brasil vai ter que abrir para o mercado internacional. Mas eu não quero fazer. Mas bancos estrangeiros, como a HSBC, teve aqui... Caiu fora. Porque o cartel cuspiu ele fora. Mas o Santander está dentro. Os três são Santander, Bradesco e Itaú. Ainda na área da economia... Dá até para falar o nome. Ainda na área da economia. O senhor tem falado muito, né, em defesa do nosso parque industrial. Né? Uma política de estímulo a esse parque industrial. Mas quando o senhor foi ministro da Fazenda, lá atrás, o senhor reduziu alíquotas de mais de quase 500 produtos. Teve aquele protocolo lá de Ouro Preto, que com o Mercosul. É, com o Mercosul, que também é... Quer dizer, não há uma certa contradição entre aquele ministro que reduziu a alíquota, ou seja, permitiu uma importação maior, e esse ministro que quer proteger essa indústria? De jeito nenhum. É a mesma pessoa, só que essa lembrança é muito relevante porque mostra o meu pragmatismo. Para servir ao interesse nacional, eu não tenho um patrão. Então, o que aconteceu no dia que eu assumi o Ministério da Fazenda? No dia que eu assumi o Ministério da Fazenda, o Brasil estava trabalhando a três turnos, 100% de capacidade da indústria nacional ocupados, trabalhando de noite, o país chegando ao pleno emprego, que é uma taxa ao redor de 3,5%, 4% e ágil. Haja fila, desabastecimento em tudo quanto. Lembra da famosa contribuição que eu dei aos anais da economia mundial? Quem compra carro com haja é otário. Foi só a contribuição. E ali o plano real estava indo para o brejo. Da mesma doença que matou o cruzado. Reindexação e tal, e aumento de preço e cobrança de haja. E aí a inflação que tinha sido zero em julho no lançamento foi 3 em agosto, quando eu assumi. Aí digo, nessa situação de 100% de capacidade instalada ocupada, e demanda maior do que oferta, só tem uma alternativa, um choque de oferta. Abrir e importar do estrangeiro aquilo que está faltando, porque a indústria está plenamente ocupada. Aquilo foi uma providência de emergência, como tal anunciada na data por mim. O que acontece? Na sequência, o Brasil tinha compromisso com o Fernando Henrique de desenhar as reformas, de fazer uma política industrial de comércio exterior, de escolher os protagonismos globais do Brasil. E o Fernando Henrique joga isso tudo na lata do lixo e assina a ALCA. A ALCA era simplesmente uma área de livre comércio com as Américas que destruiria 100% da indústria brasileira. Aí está uma das razões pelas quais eu precocemente rompo. Fui um dos fundadores do PSDB, o primeiro e único governador eleito pelo PSDB no ano 90, né? Ajudei a fazer a consolidação do Plano Real, fui eleitor protagonista do Fernando Henrique e rompo, e vou embora para o estrangeiro.
escrever, ler, poetar, dei por encerrada a minha contribuição na vida pública, que nunca foi meio de vida para mim. Agora, definitivamente, não é o caso brasileiro. Veja o que está acontecendo, Marcelo. Nós estamos alimentando a ilusão de que um país que tem aspirações modernas, toda a eletrônica que está nos acompanhando aqui, tudo importado. Toda a química fina dos nossos remédios, para ser mais exato, 80% importado. Toda a microinformática, todas as telecomunicações, todos os meios de diagnóstico médico, as fibras das roupas que não amassam mais, tudo importado. E aí o Brasil cresce 2 pontos, dá 150, 130 bilhões de dólares de buraco na balança de pagamento, porque nós estamos alimentando a ilusão de pagar essa vida moderna com soja bruta, milho, minério de ferro natura e petróleo então, bruto. Essa conta não fecha. A sua solução vai na linha da lei de reserva de mercado de informática. Não, criação de grupos protegidos por barreira tarifária alta, por dinheiro subsidiado. Não. Quer dizer, como é que vai na linha da inteligência, em linha com as melhores práticas internacionais e consultando o melhor interesse da sociedade brasileira. Eu estava dizendo, fecha a conta, você paga eletroeletrônico, informática, novos materiais, química fina. O Brasil é um país fechado. Só um minutinho. Não é fechado o Brasil. O Brasil é mal cuidado. Nós não temos política industrial de comércio exterior. Nós somos mais fechados onde não devíamos. Reagentes para laboratórios de ciência e tecnologia do Brasil. Fechadíssimo. Não tem rival nacional, não tem pretensão de tê-lo. E tem material ótimo. Eu tive que contrabandear um microscópio para o hospital do Sobral fazer neurocirurgia, porque esses malucos aqui, que não tem precedente, não tem competidor internacional, fica lá a burocracia, né, daí gente morrendo. Então, não me confunda, deixa eu tentar explicar aqui uma coisa. A frase básica é, por que nós temos que ter uma indústria? Por quê? Porque o nosso modo moderno de viver consome manufaturado. E manufaturado, desse nível de sofisticação, custa muito mais caro do que produtos in natura. Essa conta não fecha. Quebrou o Fernando Henrique por quê? Quebrou a Dilma por quê, o Brasil? Porque cresceu um pouquinho, explode a importação. Quando as commodities vão bem, nós estamos vendendo um barril de petróleo a 110 dólares quando o Lula surfou na popularidade. Quando a Dilma foi derrubada, vendemos o mesmo barril por 30. Aí vai entender. Posso terminar? Então, a ideia é o seguinte, não é fechar mercado, ter reserva, não sei o que, para escolher alguns protagonismos globais para o Brasil ter, na troca internacional, como pagar a conta de manufaturado. Eu estou escolhendo. Você vai escolher setores que serão protegidos e beneficiados pelo governo para ficarem fortes. Perfeitamente. Os campeões. Posso dizer que não. Aí está. Isso significa. Você fazer, por exemplo, a política de campeões nacionais para financiar a gangster do setor de proteína animal. Eu quero falar da sua proposta, quero entender. Eu gostaria. Se eu puder. Não, falar. Porque a gente. Isso aqui é uma entrevista, tem que fazer pergunta e ouvir a resposta. Quando o senhor vai para o outro lado. Então pergunte se eu torço para o Flamengo ou para o Fluminense, que eu peço desculpa ao Lupe e digo que torço para o Flamengo. Aí, é simples. Aí vai Veja, ter corpo. Mas peraí, espera um pouquinho. Você tem uma posição hostil a esses conceitos. Eu estava meio solitário no debate brasileiro, mas agora eu estou chamando o testemunho do Mr. Trump. Chega a ser pitoresco. O Mr. Trump proíbe a China de comprar Qualcomm, o Mr. Trump proíbe a China de comprar uma empresa de semicondutores, o Mr. Trump faz tarifas contra o aço brasileiro, o Mr. Trump faz tarifa contra o alumínio brasileiro, o Mr. Trump faz tarifas contra o aço europeu. Isso que é acompanhado. E o Mr. Trump está errado e nós brasileiros estamos certos. Eles são a maior indústria do planeta Terra e nós, um país que está se desindustrializando numa conta selvagem, na experiência do capitalismo mundial não tem precedente, nunca se viu, o Brasil fechou 13 mil indústrias nos últimos 3 anos, Miriam. 13 mil indústrias foram fechadas, 1.300 no último ano. Não fecha a conta. Então, quais são os complexos? Você pega o balanço de pagamentos do país e dali tira um critério. Petróleo, gás e bioenergia. Faz sentido o Brasil que inventou de forma mais relevante, sob o ponto de vista de escala, biocombustível como etanol, ser importador líquido de álcool do estrangeiro? Nós estamos pirando. O Brasil, a elite brasileira enlouqueceu. Pois bem, o Brasil hoje tem 30% de capacidade instalada, ociosos em refino, que nós dominamos o ciclo tecnológico completo, e estamos importando óleo diesel e gasolina dos Estados Unidos. Nós estamos comprando um semi-elaborado dos Estados Unidos. Já é quase 15% das exportações americanas para o Brasil. Nós piramos. Nós enlouquecemos, a elite brasileira está navegando na maionese. Quais são os outros? Os outros. O complexo industrial da saúde. O Brasil gastou estes últimos 12 meses importando do estrangeiro, Merval, com dinheiro público,
17 bilhões de dólares, gerando emprego em coisas que estão patente vencida, prótese, cama de hospital, remédio, meio de diagnóstico médico, tudo que você faz no Instituto de Engenharia Reversa, junto do lado da Universidade de Montes Claros, e incuba as empresas dos garotos com a compra governamental. Sobre saúde, exatamente. Me explica como é que o senhor mudaria isso. Compra governamental que está protegida pelos acordos do Brasil na OMC, garante. O dinheiro já está ouvindo a conversa, tecnologia é do mais simples para o mais sofisticado. Você vai produzir aqui o que, exatamente? Tudo que a gente puder produzir. Na área da saúde? Na área da saúde. Vamos virar um complexo global de saúde. Os insumos na área de saúde, é isso? Os insumos é um pouco mais grave. Eu não estou falando de matéria-prima, porque é um pouco mais grave, porque está meio que comoditizando, está virando meio commodity. E também já não é aí tão grave o valor, embora seja constrangedor para um país como o nosso, depender de princípios ativos chineses, norte-americanos, para imunizar nosso povo. Só um minutinho, porque são quatro, eu só falei três. O terceiro é o seguinte: a agricultura mais agressivamente competitiva do planeta Terra, que é a nossa, importa todos os fertilizantes do estrangeiro, todos os defensivos agrícolas do estrangeiro, como nós podemos matar 10 coelhos de uma só cajadada. Por exemplo, fazer com a Embrapa toda uma nova geração de defensivos agrícolas biológicos, defensivos agrícolas orgânicos, que nós temos capacidade já bem avançada tecnologicamente na Embrapa, que está aí em Pandaré com seu orçamento, e ela vai voltar a ter protagonismo central no Brasil. E por fim, o complexo industrial da defesa. Por que as pessoas acham que eu sou agressivo com o negócio da Embraer? Porque nenhum lugar do mundo, nenhum lugar do mundo aceita uma operação absurda, como essa. O senhor era ministro quando ela nada foi privada. Nada contra ser privada. Mas você sabe que ela foi privada, vendida por... Comprada nada por um contra banco, ser privada. Para fundos, hoje ela pertence e a fundos. E a qual é americana. Estatal americana, Miriam Leitão? Minha querida. Não, eu só estou perguntando. E eu estou só respondendo. A qual? Eu estou querendo entender o candidato. Leitor do Globo. Então vamos lá. Qual estudo o senhor fez em relação à Embraer para tomar essa posição? O senhor tem estudos ou tem alguma estudos, coisa genérica? Tenho estudos. Vou lhe dar só a ponta do iceberg. Que aqui é a questão de protagonismo tecnológico. Né? De algum protagonismo tecnológico. Nós só temos Petrobras e Embraer nesse momento. Mais nada. E potenciais nesses outros setores. Na Embraer é o seguinte. O KC-390 é um supercargueiro que é uma joia tecnológica. Ele faltam 700 horas de voo para homologar e tem uma fila no mercado prospectado, segundo os especialistas, os estudos que eu tenho, de 20 bilhões de dólares. O outro projeto, eu fui à Suécia por causa disso, o outro projeto é o Gripen. Na primeira vez na história do capitalismo mundial, por uma coincidência que não vai ter duas desse século, a Suécia, que tem um tamanho do Ceará, não cabe mais em dinheiro, não cabe mais em inteligência tecnológica, resolveu procurar um parceiro global. A Força Aérea Brasileira encomendou os caças Gripen e a Suécia topou entregar o pacote tecnológico sem nenhuma reserva. Estamos falando aqui de propulsão, estamos falando de microeletrônica, com todo um compromisso de verticalizar no Brasil a produção disso daí. E aí a encomenda já está aí, o Brasil se transforma numa plataforma global para a Saab e dominaríamos o mercado de vários clientes preferenciais, numa conta incalculável, mas aí umas 30 de bilhão de dólares, do caça Gripe, com toda a verticalização tecnológica disso, inclusive para efeitos civis. Mas o acordo é na área comercial. O acordo é na área comercial, mas o Brasil, quando privatizou, preservou uma Golden Share. Golden Share, para quem não conhece, é uma ação que dá ao Estado Nacional Brasileiro a capacidade de veto, o direito, dentro da lei, dos contratos, de vetar. E eu, honrada e corretamente, preservando a melhor tradição do Brasil, fiz uma carta do meu próprio punho para o presidente da Embraer e para o presidente da Boeing, pedindo humilde e respeitosamente que o Brasil, estando há 40 dias de escolher seus rumos estratégicos através da eleição do presidente, não consumasse esse negócio que tem efeitos graves sobre a segurança nacional. Se por acaso ele gentilmente, se for desfaço na mesma hora. Mas a Golden Share brasileira permite não, mas se for fechado agora. Os meus advogados darão um jeito, fica muito claro. Não façam, aliás, já anunciaram que não vão fazer. Se fizerem o desfaço. Muito cordialmente falou para mim. Tomamos a Boeing. A Embraer não me respondeu. Uhum. A Boeing disse os vassalos, os apátridas brasileiros, é que são deixa os entreguistas. Volto a dizer, a Qualcomm é uma empresa de chips americana privada, não tem Golden Share, não tem nada.
Os chineses fizeram um takeover hostil para comprar a Qualcomm e o Trump baixou uma ordem e disse, não vende. Eles podem, o Brasil não pode. Então, deixa eu só entender. Aí, tem outra empresa de semicondutores que a China fez o takeover hostil para comprar e o Trump, sem ter golden share, sem ter nada, disse, não compra. Está proibida a venda. E o Brasil, que é um país que tem esse último lugar, fruto da inteligência, fruto da engenharia, fruto do esforço e do sacrifício de muitos brasileiros. E do financiamento entregar, público. Do e vamos entregar. Sabe por quanto? Por 5 bilhões. Mas o candidato, há quem diga que se não houver essa fusão, que a Embraer vai ficar fora da disputa mundial. Isso é mentira por duas razões. Primeiro, sob o ponto de vista de aviação civil, a Embraer já é praticamente solitária na medida em que a Bombardier sucumbiu. A Embraer já é a maior empresa mundial de jatos civis de médio porte, que é um mercado que está em franca expansão. Por isso que a Boeing quer. Vocês acham que se a Embraer fosse uma coisa minimamente ruim, a Boeing não estaria aqui comprando, fazendo um assalto com apoio do governo americano? Isso é para subordinar o Brasil. A Bombardier não sucumbiu, ela se aliou aos europeus. Se aliou. Olha, quando você viu um pequenininho se aliando com um grandão, sabe o que ele foi comprado. Mas, saiba que ele foi engolido. Deixa eu mudar radicalmente de assunto para a saúde. Eu queria entender mais sobre o projeto da saúde. Não só, e você já explicou que vai ter, quer desenvolver um setor de produção industrial da saúde, mas para a saúde mesmo, para a população. A saúde é uma preocupação de todos os eleitores. Toda a pesquisa que a gente faz é saúde, né? Saúde, segurança, esses dois assuntos a gente não pode deixar de tocar aqui. Então eu queria saber a sua proposta para a saúde, para enfrentar esse problema do subfinanciamento da saúde, do atendimento. A saúde, como toda pergunta inteligente, já está em acimento da resposta. Ela tem dois problemas. Um tem que ser anunciado antes para que o outro tenha legitimidade. O primeiro problema é a ineficiência dos recursos atualmente aplicados. Porque o SUS é uma ideia generosa, temos que preservá-la, a ideia de que, por mais que haja ineficiência, o brasileiro pode exigir, inclusive via justiça, que o Estado lhe dê a saúde em qualquer nível de complexidade, incondicionalmente. Então isso é um direito, é uma coisa importante, é uma aposta que nós precisamos preservar, e que outros candidatos gostariam muito de entregar para o setor privado a saúde dos ricos e da classe média, e o povo que se ferre, como tem sido sempre na história brasileira. Aqui o que eu pretendo é estabelecer todo um caminho de supervisão, avaliação e controle, e a pérola dessa linha aqui é que eu vou criar um fundo de 4 bilhões de reais, num orçamento de 128, portanto, estou falando de menos de 3%, que vai premiar com 100 mil reais cada unidade básica de saúde que atingir metas objetivas e explícitas de mortalidade infantil, mortalidade materna, prevenção da diabetes, prevenção da hipertensão, uma meta conjuntural de enfrentamento de mosquito, por causa de dengue, zika, em um certo lugar, e avaliação do usuário. Então o usuário vai agora ter um empoderamento para, uma vez atendido na rede, na unidade básica de saúde, ele vai dizer do nível de satisfação, e isso vai ser um critério central. Se o posto de saúde, a unidade básica, atende essas metas, recebe 100 mil reais, que vai representar até o 15º salário para os profissionais mais modestos, de 8 a 10 profissionais por unidade básica de saúde. A outra questão é o financiamento. No financiamento, nós precisamos todo dia repetir para o povo brasileiro que essa gente que nos governa, sem conversar nem discutir com ninguém, apenas para entender o buraco sem fundo da ambição do setor financeiro, criou, sem precedente internacional, uma emenda à Constituição, estabelecendo uma proibição que o Brasil expanda em termos reais o investimento em saúde, educação, segurança, ciência, tecnologia, cultura, museus e tudo mais por 20 anos. Então é preciso dizer ao povo que qualquer compromisso meu ou de qualquer outro ilustre competidor meu, que não passe pela ideia de que nós vamos revogar esta emenda em 95, antes dessa emenda a saúde estava mal. Hein? Antes dessa emenda. Por essa outra razão aqui, por subfinanciamento. Subtraíram 70 bilhões de reais da CPMF e não alteraram a plataforma. O país perdeu receita. E hoje nós estamos investindo 16% a menos esse ano que investimos no ano passado. Ainda na área da saúde. Agora deixa eu dizer uma coisa, o Ceará tem a menor mortalidade infantil do Norte, Nordeste e Centro-Oeste, sendo um dos estados mais pobres do Brasil. Falando em supervisão, 12º PIB. Hein? 12º. 12º PIB do Brasil, mas o Ceará tem a melhor educação básica, a melhor educação fundamental e tem a menor mortalidade infantil do país.
enquanto não se consegue meta, nós acabamos de atingir a meta de vacinação. Porque gestão, controle, supervisão, avaliação, deixar o usuário influir na premiação e na punição das más práticas ou boas práticas, funciona. A gente é comovidamente convencido disso. Ainda na área da saúde, eu queria que o senhor falasse um pouco sobre suas ideias na área da saúde privada, que também virou uma confusão danada. Quer dizer, você tem reajuste de plano de saúde sempre acima de 10% ao ano nos últimos 5 anos, e você tem, as agências estão muito politizadas, cada que eram, na sua concepção original, a agência sendo uma coisa técnica, né, Miriam? Técnica, e que terminou sendo ocupada por indicações políticas. Esse caso, inclusive, seu rival, o Eunício Oliveira, né, no caso da ANS. É isso daí, esse é o exemplo. Veja, a política é a linguagem da democracia. E nós estamos ensinando todo dia para o povo que política é a linguagem da lambança, da roubalheira, da picaretagem, do privilégio, do descompromisso, e não fazemos o contraponto. Aí o Fernando Henrique, que é um encantador de serpentes, charmosíssimo, não é? Inventa uma política sem política. Então duplica as estruturas. Enquanto todo mundo precisa enxugar a máquina, todo mundo fala em enxugar a máquina, o Fernando Henrique duplica as estruturas. Então tem o Ministério do Transporte, e aí mais 3 agências, cada qual com um prédio gigante. Mas no mundo inteiro tem agência, no mundo civilizado tem. Não, só tem nos Estados Unidos. Não, as agências assim... Pois é, só tem nos Estados Unidos. O senhor mas... pretende fechar as agências? Não, eu vou botar as agências em discussão. Eu vou botar as agências em discussão. Vou acabar... O que é botar em discussão? Vou fazer porque é o seguinte, o Anselmo acabou de, na pergunta, esclarecer. A pretexto de que não tem política, elas viraram, não foi só antes de política, salvo exceções que deve haver, elas viraram ladroeira. Elas foram ocupadas politicamente nos governos do PT. E do PSDB. São PSDB, mesmas práticas. Elas foram criadas como inclusive... E aí ocuparam todas com tucano. E aí o PT entra e ocupa tudo com petista. Ou pior, com seus aliados bandidos. Então o Eunício Oliveira tem gente na Anvisa. O Eunício Oliveira, aliás, tem gente nos tribunais. E agora resolveu entrar para os tribunais. Então isso tudo está exigindo do Brasil uma faxina, uma desratização geral. E eu não vou ficar com medo de cara feia, não. Essas agências serão todas passadas pelo pente fino. Quem não for salvável vai ser fechado. Pura e simples assim, como eu estou dizendo. Tem que falar com o Congresso para ver isso. É, tá certo, eu falo com o Congresso. Candidato, sobre isso. Não pode falar. Não, sobre isso. É, relação com o Congresso. O senhor disse aqui que a Dilma caiu porque ela não era do ramo e acho que isso é meio incontesto. Agora, o seu irmão, que é do ramo, que é de uma família que está muito tempo na política, do Ceará e depois nacionalmente com o senhor. Ele foi ministro do segundo mandato da Dilma, não durou nem 3 meses no Ministério da Educação, porque ele bateu de frente com o grupo que comandava naquela época a Câmara, tinha o presidente Eduardo Cunha, mas está lá a turma dele ainda. Sim. E está mandando ainda. O senhor, eleito presidente, não imagina que o PDT fará a maioria das duas casas. O senhor pode, por exemplo, encarar o Eunício Oliveira, presidente do Senado. Quantas horas você acha que demora para ele aderir a mim? Mas então, fala honestamente, quantas horas vocês acham que ele demora para ele aderir a mim? Esse pessoal aderiu a Dilma e depois largou. Mas o senhor aceita assim? Não me ofenda. Não me ofenda. Mas não, é importante entender essa pergunta aí do Bernardo. Porque mesmo então, essas adesões, o senhor acha que são instantâneas? É mesmo. Tem um grupo no Brasil que adere a quem está no poder. E essa não é a questão. Mas essa adesão tem um preço. Sim. Né? É isso. Essa adesão tem um preço. E a pergunta é a seguinte: com esse histórico de embate que o senhor tem, que o seu irmão já herdou também e saiu desse jeito que saiu. Qual que é a segurança da gente que o senhor não pode repetir o que aconteceu ali com a Dilma e deixar a Cátia Abreu aí presidindo o Brasil? Estará em boas mãos. Certamente mais experiente e madura do que a nossa querida Manuela, né? Vice do Haddad. Não sei se o seu eleitorado vai concordar com isso. Não, mais experiente e madura, não é possível que ninguém deixe alguém de discordar. Um jovem não significa necessariamente ser imaturo. Eu fui deputado com 25 anos, prefeito com 31, governador com 32, ministro da Fazenda com 36, o mais jovem da história do Brasil até hoje. Portanto, vivam os jovens. Não pode ter preconceito nem para os velhos nem para os jovens. Vivam os jovens, não estou falando disso, estou falando de experiência. Mas era só para rebater aqui na lateral da pergunta. O presidencialismo brasileiro tem uma lógica de impasse orgânica a ele. Qual seja, um órgão tem o monopólio do desenho institucional do país, não tem nenhuma responsabilidade com a sustentabilidade econômica disso, nem nada.
E o outro órgão, que é o responsável pela saúde da economia, pela funcionalidade dos serviços públicos, não tem centralidade no desenho institucional. Portanto, isso é uma decisão que nós tomamos, imitamos o americano, com força de um plebiscito. Fim de papo. Só para não dizer que é coisa de habilidade ou inabilidade, que o Fernando Henrique foi muito hábil no primeiro mandato, conseguiu a reeleição, no segundo mandato enterrou o país e saiu pela porta do fundo, nunca mais o PSDB na eleição nacional, só para a gente ter clareza que não se trata propriamente de habilidades ou inabilidade, mas dessa questão intrínseca. Eu tenho me dado a estudar, porque pretendo governar o Brasil. E eu acho que eu achei três atenuantes e um fusível. Primeiro atenuante, propô antes. Então, Embraer, vou tomar de volta. Aí o mercado se zanga, não sei o que tal. Banco, vou descartelizar. Imposto, vamos conversar sobre isso. Eu vou fazer imposto mais progressivo e tal. E estou levando pancada. E agora, inclusive, porque faz pesquisa, agora a pancadaria generalizou-se e tal. E eu me garanto, não tem problema nenhum, porque isso, inclusive, é uma funcionalidade da vida pública. É levar pancada para, né, ser prevenido o erro lá na frente. Então, propor antes, de maneira a dar um conteúdo plebiscitário à eleição, ao invés do fulano de tal, danadão, caudilho, sul-americano, vai ele e a ideia. Escapou, escapa ele e a ideia. Então, isso já estreita muito a distância. Segundo, todos os presidentes do general Dutra até hoje se elegeram com minoria no Congresso. Todos. E todos tiveram poderes imperiais, até na conta do patológico, do doentio, nos 6 primeiros meses. Portanto, o tempo da reforma são os 6 primeiros meses. Fazer enquanto está fresca, verde, manter a agitação, a energia política do processo eleitoral viva durante os 6 meses aí e tal. E não é 6 meses fazendo o primeiro dia, não. É 6 meses para mediar conflitos, tirar os medos, chamar os empresários, os trabalhadores, não quebrar contrato, não assustar ninguém, trazer a universidade, as melhores práticas internacionais e pacificando e achar o consenso. Terceiro, em toda a tragédia, o lado bom, o Pacto Federativo rasgado. 27 estados, 17 quebrados. Rio de Janeiro é o mais doído para todos nós brasileiros. Rio Grande do Sul, arrebentado, isso é muito ruim para o país. Minas Gerais, importantíssimo para o país, arrebentado. E é por esses três que eu vou começar o redesenho do Pacto Federativo Brasileiro. Então, partilhar as receitas, fazer swap das dívidas. Eu mais ou menos já estou com essa proposta bem organizadazinha para trazer uma grande negociação de atacado, porque eu tenho para mim que o centro de gravidade da política brasileira não é Brasília, é a federação, são os governadores e prefeitos. A eles os deputados têm mais atenção do que aos lobbies e grupos de pressão que estavam cercando o Congresso. E quarto, se tudo isso de negociação, entendimento, repactuação e tal não funciona, mandar diretamente a plebiscito e referendo o que remanescer de impasse. Eu ia fazer uma pergunta, deixa eu falar o quebrar contrato. O negócio da Embraer, não seria quebrar contrato? Não, porque eu tenho uma Golden Share, eu tenho um anúncio. Se for fechado antes. Não, eu estou construindo uma liderança para o país. Se eu encontrar já esse contrato fechado. Será desfeito. Mas aí, como é que é? É assim como eu estou dizendo, eu não mandei uma carta. Mas a sua carta não tem valor jurídico? Tem valor político. Valor político. Quebrar contrato é você ter um acerto e não cumpriu o acerto. O acerto comigo não está consumado o negócio. Eu estou propondo ao povo brasileiro liderar essa grande nação e quero que faça parte do entendimento do povo com a construção da minha liderança de que a Embraer pertence aos brasileiros. Não precisa ser estatal, mas pertence ao povo brasileiro e por razões de segurança nacional não será entregue a uma potência estrangeira nem a pau juvenal. Quer fazer pergunta? Eu ia fazer uma pergunta, mas eu só falo que está de bom humor. Eu acho interessante assim entender. Faça para ver se o bom humor existe. Eu acho interessante, acho que as pessoas gostariam de entender um pouco do que são as emoções do potencial presidente da República. Quando o senhor vai se exaltando, assim, falando de uma coisa, o que vai sentindo? O senhor fica exaltado pela inoperância das coisas, pela burrice das decisões que são tomadas, pela impotência do que acontece. O que é assim que o negócio vai começando e o senhor vai fazendo assim? É como aí. Suas emoções são controladas? O senhor faz assim, apertou para se acalmar? Eu aqui, como é que foi? O contato com isso a campanha aqui vai realimentando esse ânimo, o contato com as pessoas. Veja, eu fiz uma opção de vida, agora vamos fazer aqui uma terapia de grupo. Vamos. Essa é importante, o senhor pode ser presidente. Eu fiz uma opção de vida. Eu fiz uma opção de vida mesmo. As pessoas nem precisam tanto acreditar, mas quem está perto de mim sabe. Eu fiz uma opção de vida, de devoção ao povo brasileiro. Eu sei que fica completamente estranho, muito avizinhado a demagogia, mas é o sentido superior da minha vida mesmo. Assim, eu
devo ter pedido o primeiro voto da minha vida no berçário da maternidade. Conseguiu? Não lembro. Mas lembro perfeitamente de que nas classes do primário, que na época tinha, eu já estava ali envolvido nas questões coletivas e tal. E eu venho, Daniela, de um ambiente em que a política tem centralidade real na vida do povo. Um carioca, classe média, zona sul, considera a política ali uma variável, né, opcional da sua discussão. Na minha terra, a diferença entre uma política bem feita ou uma política mal feita é vida ou morte. Menos hoje em dia, porque as coisas melhoraram muito. Mas no passado, quando eu cresci, filho de funcionários públicos, estudando a maior parte da minha vida na escola pública, eu chegava na escola e colega meu desmaiava de fome. Eu tenho um colega que morreu, sargento da marinha, porque era o caminho de ascensão social que um pobre tinha, morreu da cadeira. Um desenhista fino, uma pessoa que estaria aqui como chargista do Globo, sabe? Morreu. E eu tive todas as oportunidades que a vida podia dar a alguém. Eu não quero nem saber. Estou me controlando, tenho 60 anos, sou avô. Mas eu não vou virar uma barata para ser presidente da República, mas nem a pau de novo. Então, vou fazer uma pergunta agora, que é mais... É só uma pergunta mudando de assunto para militares, porque eu acho essa pergunta interessante. Nos últimos tempos, as Forças Armadas ficaram muito empoderadas e entraram ali num debate, enfim, para todos os candidatos. Tem um candidato que, né, é muito ligado a isso. Como que vai ser a sua relação com os militares no governo? Sob ordem da Constituição, eu mando e eles obedecem. Botar na caixinha? Como está escrito na Constituição, eu assumiria, presidente da República, o comando em chefe das Forças Armadas. Eu as quero poderosas, eu as quero modernas, prontas a defender a soberania nacional, o território, a integridade. Não quero eles envolvidos em negócio de enfrentamento de narcotráfico, isso é conversa de americano para destruir as Forças Armadas dos países periféricos, como já fizeram com o México. Eu os quero altivos, bem remunerados, decentes, respeitados na sociedade brasileira. Mas no meu governo militar não fala em política. Nesse domingo, o comandante do Exército, o general Vilas Boas, disse que o eleito presidente em outubro pode não ter legitimidade para governar e disse também, enfim, também manifestou a opinião dele sobre o caso do ex-presidente Lula. Se o senhor fosse presidente da República, o que o senhor faria com essas declarações? Estaria demitido e provavelmente pagaria uma cana. Agora deixa eu explicar. O general Vilas Boas está fazendo isso, eu conheço bem. Ele está fazendo isso para tentar calar a voz das cadelas no cio que embaixo dele estão se animando aí com essa barulheira aí. O que o senhor chama de cadelas no cio? Cadela no cio é esse lado fascista da sociedade brasileira. Fala mais um pouco sobre esse tema aí, então. Hein? Fala um pouco mais sobre esse depois tema. Depois disso, né? O Merval. Merval fala. O senhor está dizendo que... Veja, general Mourão, que é um jumento de carga, assim, bem arreado, né? Ele tem uma entrada no exército. Né, e ele agora se considera um tutor da nação e fala que pode dar um autogolpe, disse a vocês. E os brasileiros, qualquer que seja o risco, nós temos que deixar muito claro que quem manda nesse país aqui é o nosso povo. Nenhuma fração do nosso povo, por mais querida e respeitada como é para mim, tenho todas as medalhas brasileiras, todas. Para minha grande honra, tenho como grande distinção na minha vida pública, todas as medalhas do Exército, da Força Aérea e da Marinha. Tenho por eles apreço, não existirá um projeto como o que eu defendo sem Forças Armadas fortes, poderosas, respeitadas. Mas negócio de tutela, de sargentão se metendo a dizer para o povo que vá para cá, que vá para lá, examinando o processo, comigo não acontecerá. Merval. A Miriam estava citando os problemas nacionais prioritários para o povo e a corrupção, que já foi a primeira, hoje está bem atrás de outros problemas. O senhor faz muitas críticas à atuação dos procuradores, tem essa frase famosa de cada um na sua caixinha e tal. O senhor, qual é a sua ideia da atuação do Ministério Público, da Operação Lava Jato? Como é que o senhor vai dar prosseguimento a esse combate à corrupção ou não vai dar desta maneira, vai dar de outra maneira? O que o senhor pensa do assunto? A corrupção é um câncer que tem que ser enfrentado sem tréguas. Agora deixa eu explicar de novo. Um candidato fala para o povo. E eu estava numa rádio do interior do Maranhão e estava explicando Montesquieu, L'Esprit de Loi.
Le pouvoir arrête le pouvoir, ou seja, o poder controla o poder, cada um exercita as suas funcionalidades. Você está explicando assim para o povo? Não, porque agora aqui nós estamos entre acadêmicos. Né? Ontem a Marina falou de Lacan. Tudo bem que estamos testemunho do povo, mas eu estou brincando de novo. Então, ontem a Marina falou sobre o Lacan. Pois é. Tem explicações relevantes para o processo, né? Que a Daniela que cuidou desse setor. Bom, então veja, o que é que eu quero? O que eu quero é que o judiciário julgue, o legislativo legisle, o executivo execute. E isso hoje no Brasil está colapsado. E o combate à corrupção, quando é feito com estardalhaço, com entrevista demais, com cavratinha borboleta, tudo quanto é de homenagem, o doutor está lá e não sei o que e tal. Vai falar do Sérgio Moro. Nesse caso particular, veio na minha cabeça, mas os outros são mais ou menos parecidos. Eu não tenho um debate por aí afora que eu não encontro esse povo. Eu não sei que hora eles julgam, que hora eles estudam, que hora eles escrevem. Porque não, eu, que sou político, vivo falando para todo canto e tal. Mas não tem um debate no estrangeiro que eu não chegue lá e não encontre um desses aí. E aí é o seguinte, isso daí tá lá a foto do cara que tá se abrindo com o Aécio, cochichando no ouvido. Isso pega mal. Não sei se é porque eu estou ficando velho. No meu tempo, o juiz não ia nem para o bar. Eu nem para o bar, porque ele guarda uma majestade tão importante para a estabilização da República, para o respeito das instituições que o povo precisa ter, que ele não pode se dar esse desfrute, vamos lá, outra palavra muito antiga, se dar o desfrute da convivência mundana, e toma homenagem do estrangeiro, e ato político, etc. Isso está errado, porque no fundo acaba com o objetivo mesmo da Lava Jato. Qual é o objetivo da Lava Jato? Passar para a sociedade brasileira que a impunidade não é mais o prêmio do bandido de alto coturno. E agora começaram a 30 dias de eleição, que me causa um constrangimento, a representar contra a gente do Tucanato. Prenderam o Richa ontem, hoje entraram na casa do governador do Mato Grosso do Sul. Eu acho que merecem. Mas isso tudo é muito estranho. Sabe, em tempos de coisa, é bom, não estamos falando de militar aqui, o que vulnera a sociedade brasileira, esse tipo de tutela autoritária, é essa mesma matriz de achar que um juiz singular vai ter a chibata moral da República. E os outros estão fazendo o quê? Essas coisas têm que ser institucionais, têm que ser sóbrias, têm que ser serenas e severas. Então, no meu governo, severidade, muita, pelo exemplo de cima. Se eu não roubo ninguém para baixo. Queria só fazer uma pergunta nesse campo da justiça. Os petistas costumam dizer abertamente já que se arrependem da maior parte das nomeações para o Supremo Tribunal Federal. O próximo presidente vai ter pelo menos duas vagas para preencher. Qual o perfil de ministro supremo que o senhor indicaria? Reputação ilibada, notório saber jurídico. Isso é a sabedoria da nossa Constituição. Aí, de novo, Fernando Henrique nomeia os cabos eleitorais dele, os simpatizantes dele, o PT se sente, isso é a politiquinha de São Paulo. O PT se sente autorizado a fazer a mesma coisa. Então, o que é que a gente tem que fazer? É preservar o Supremo Tribunal Federal para aquilo que a Constituição prevê, sabe? Tem que ser um jurista, ou não precisa ser necessariamente jurista, já houve casos no Brasil de notório saber jurídico no médico. Mas é preciso ter reputação ilibada, é preciso estar isento dessas futricas. Não pode, em nenhuma circunstância, ter sido filiado a partido. Não é ser na data, não pode ter sido filiado a partido, porque isso já deforma. Porque é a Suprema Majestade da Justiça, eu sou professor de Direito. Às vezes as pessoas não me entendem bem porque eu navego nessa formação, Paulo Bonavides, sabe, o melhor direito, etc, etc. E eu fico chocado, como é que alguém nomeou o Alexandre Moraes, ministro do Supremo Tribunal Federal? Porra, o Alexandre Moraes era secretário de segurança do Alckmin ontem, ministro do Temer, um governo corrupto, e Dias Toffoli. Hoje. Hein? E Dias Toffoli. Hein? Também, está errado. Mesma coisa, Gilmar Mendes, está errado. E olha que o Gilmar Mendes é uma figura extraordinária, sob o ponto de saber jurídico. Eu queria fazer uma pergunta sobre a sua proposta tributária, porque olhando lá, o senhor propõe um imposto sobre dividendos, né? E que seria compensado por uma redução do imposto sobre pessoa jurídica. Então, reduz das empresas, a empresa paga menos, o acionista paga mais, entendi. Mas só que o Mauro Benevides, quando foi lá no programa que a gente fez com os economistas, ele falou, olha, a previsão de arrecadação é 50 bilhões com o imposto de dividendos e de redução de 9 bilhões no imposto de renda à pessoa jurídica, ou seja, aumenta a carga tributária. O senhor também fala em imposto sobre herança, aumentar o imposto sobre herança. Para ter uma arrecadação federal, terá que se criar, então, talvez um novo imposto, porque o imposto, como ele é atualmente, ele é estadual.
Né? Então, está se falando de um aumento significativo do imposto sobre herança. Falou também, mas não escreveu no programa, eu li com bastante atenção o programa, não fala, não está escrito lá, mas já foi dito na criação da CPMF. E ele falou que isso foi discutido, ele admitiu que foi discutido, mas não a ponto de pacificar e colocar lá no imposto. O seu programa tributário vai aumentar a carga tributária ou não? Não, porque todos esses caminhos de progressividade, eles são rebatidos com uma diminuição da tributação sobre o consumo e sobre as rendas mais da classe média mais baixa. E, enfim, via elevação do piso do salário do imposto de renda, que hoje é 2,59, eu quero subir, atualização da tabela do imposto de renda, que mexe com toda a progressividade, e na medida que eu consiga o IVA no futuro, cada um centavo de IVA que nós obtivermos, nós vamos descontar via uma espécie de reintegro nas classes menos favorecidas que pagam sobre o consumo hoje. A tributação, Miriam, que eu estou propondo, vem em linha com as melhores práticas internacionais. Para, de novo, a gente não achar que eu estou criando qualquer coisa. Eu vou passar o pente fino nas despesas. Eu vou dar uma olhada com uma lupa muito severa, 354 bilhões de reais de despesa de imposto. Boa parte de multinacionais. Vou dar uma olhada nisso tudo. Por quê? Porque eu tenho uma meta de, tecnicamente, dizer como é que eu viro o déficit primário imediatamente. Ficando só a questão do tempo, da anterioridade e da complexidade da negociação política. O seu programa política. Fala em 2 anos, mas o senhor está falando imediatamente. Tecnicamente, eu quero mostrar que o Brasil pode virar o jogo. Porque você sabe, hoje, modernamente, em economia, as expectativas têm uma força muito grande. Então, se eu mostro consistência programática, que eu tenho a solução para virar o déficit, e eu tenho, eu posso sinalizar, tanto para os agentes econômicos internos quanto para os agentes econômicos externos, que há um projeto político no Brasil que sabe para onde está tangendo o país. E isso diminui custos de captação lá fora, melhora todo o cenário. E como é que faz isso? Melhores práticas internacionais. Um tributo, um imposto progressivo sobre lucros e dividendos, só o Brasil e a Estônia não cobram. Recentemente, uma grande empresa do setor financeiro, para não ser mais aético, aqui está preservando a incolumidade do sigilo tributário, pagou 9 bilhões de reais a 4 famílias. E eles não pagaram um centavo de imposto. Um centavo sequer, enquanto cada um de vocês morre aqui, se for PJ, é 15% na fonte, se for pessoa física, 27,5% na fonte. Isso não está direito. Segundo, o imposto sobre herança na América do Norte tem uma alíquota mínima de 29%. No Brasil é 4%. Qual é o sentido disso? Eu não estou propondo classe média, não. A partir de 2 milhões de reais. Mas vai se criar um imposto federal partilhado com os estados e municípios. Uhum. Portanto, tirar é um imposto novo. É um imposto novo que mata o antigo. Uhum. Mata o antigo, que hoje é estadual. E renúncia fiscal. E a renúncia fiscal que então, veja bem, queria... entre tributo sobre lucros e dividendos, entre tributo progressivo de soberança e o pente fino na renúncia fiscal de 350 bilhões... Mas você vai mexer com a Zona Franca de Manaus? Não, a Zona Franca é intocável. Intocável. Além de renúncia 30 fiscal. 30 bi. Dos 354, 30 bi por ano. Então não é lá que é o problema. Mas o Simples é o dobro disso. O Simples é, mas eu acho que o Simples tem uma finalidade estratégica que também deve ser preservada. Sabe onde é que nós vamos ter que tirar? É onde se estimula o consumo das multinacionais, de produtos de multinacionais, que não estão investindo nada, que estão com capacidade instalada ociosa gigante, que estão pintando essa renúncia fiscal de verde, mandando como lucro de dividendo para o estrangeiro, sem pagar um centavo. Você fala em indústria automobilística? Exatamente, por exemplo. O 2030, por exemplo, será revogado. Eu estou só lhe dizendo que é isso. Estou só lhe dizendo que nessas três providências eu zero o déficit. Não, mas é que toda vez que vai detalhar, o senhor fala isso não, isso não, isso não, isso não. E eu não sei onde é que você vai cortar nesse 350. Esse 350... Eu sou candidato, Miriam Leitão. Então você tem que falar assim. Eu sou candidato. Por que os outros candidatos nem sequer propõem nada? O não, máximo que propõe é me imitar e para por aí. Eu não consigo tirar de nenhum candidato exatamente onde vai cortar nesses 350 bilhões. Então eu acho não, que a direção certa... São 354 bilhões e o Mauro Filho já anunciou e ele foi moderado. Ele disse que nós vamos tirar 15%. Disso aí tudo. Pois é. Então 300 vezes 15 dá 45 bilhões, mais 50 dá 7, dá outro tanto. Então está bem explicado. 15% você pode aplicar linear. Então vai tirar 15% do Simples, 15% da Zona Franca? Não, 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 porque não precisa. São as maiores despesas.
Não, não vai. Não se preocupe, que nós já sabemos direitinho onde é e eu acabei de até antecipar. Então vai ser um segredo. Que você estimular consumo de automóvel numa hora dessa no Brasil, com renúncia fiscal. Qual é o sentido disso? A argumentação sempre foi emprego. Isso é mentira, não tem um investimento acontecendo no país e não há razão para se queixar deles. Nós estamos com 35% de capacidade instalada ociosa. Candidato, tem toda a razão, é absurdo o subsídio. Eu escrevo frequentemente quanto subsídio à indústria automobilística. Mas acontece que não é o suficiente para fazer o equilíbrio. Que mas levado à última consequência, a sua concepção, que precisa ser lançada. Nós destruímos o agronegócio brasileiro em 12 meses. Essa é a proposta do Paulo Guedes, que sustenta o Bolsonaro, que é bem querido pelo baronato rural. O Brasil pirou. O camarada não entende mais nem seu próprio interesse. Não, eu estou querendo saber. Outro dia enfrentei um maluco lá da Farsul. Deixa eu só entender o que o senhor está falando. A minha opinião não é a opinião do Paulo Guedes. Eu estou querendo fazer a pergunta. Do subsídio. Do subsídio. Eu quero saber qual subsídio será cortado. Eu acho que esse é o caminho. Mas... Só da indústria automobilística? Não, só dando um exemplo. Tá. Só que daí vão vir mais... Falar de segurança. É segurança. Bom, é bom. O senhor falou. Eu queria fazer uma última pergunta, que eu vou ter que sair. Porque tem um velório do Hélio Jaguaribe na Academia Brasileira. Perdemos um grande brasileiro. Você está muito bem homenageado. Queria voltar um pouco sobre a questão da disputa do segundo turno. Para ir ao segundo turno. O senhor está falando muito e muito vigorosamente contra o PT. Que o senhor vai disputar votos com o candidato PT, o Haddad. Agora, eu entendo que se o senhor for para o segundo turno, o PT naturalmente vai com o senhor, porque não vai votar no Bolsonaro, por exemplo. Né? Agora, o senhor tem que pegar votos também na centro-direita. Então, o senhor está também se anunciando como centro-direita. O senhor acha que nessa miscelânea toda, o senhor vai conseguir ir para o segundo turno? Não é bem assim. O meu inimigo é o projeto que hoje está com o Temer e que na sua base conceitual é replicada pelo PSDB e é replicada pelo Paulo Guedes na candidatura do Bolsonaro, que é uma agenda antipobre, antipovo e antinacional. Então o meu adversário é esse. O meu problema com o PT é o risco que o PT tem exposto o país, tenho falado isso desde sempre. Né, de chamar o país para dançar à beira do abismo, porque o PT parece estar pensando mais em si do que na sorte do país. E a pior tragédia que pode acontecer no Brasil, e é só por isso que eu reflito sobre os companheiros do PT, é a gente, por algum tipo de descuido, como tem acontecido, não é? A gente deixar o país confinado numa opção de direita radical contra a direita soft, ambas com o mesmo projeto de destruir o Brasil pelo voto popular. Agora, candidato, o senhor, numa entrevista na Globo News, o senhor disse que se via como um cabra marcado para morrer, nesse contexto também da disputa para chegar no segundo turno. O senhor ainda se sente assim? E quem que está tentando matar o cabra agora? Agora mais do que nunca, porque ninguém acreditava que eu pudesse, né, chegar à posição aí que as pesquisas indicam, que eu prefiro não comentar, porque sempre digo que pesquisa é retrato de momento e que a vida é filme. Estou, né, aí... tocando a minha bandinha, com tranquilidade, com calma, como estão percebendo, eu estou tranquilo, estou sereno, acho que estou cumprindo a minha obrigação com o Brasil, aceito, assim, muito honrado que me der como futuro, como destino o povo brasileiro, estou muito, muito, muito empenhado em servir essa grande nação, fazer história, mudar essa história de desencanto, de descrença, de desesperança, de desânimo, para uma coisa de excitante, de que agora vai, nós vamos pegar junto, vamos virar esse jogo. Agora, por causa disso, pancadaria dos dois lados. As estruturas, inclusive, ficaram iguais. O PSDB adora atacar os outros com clandestinidades, comprando matéria imprensa e não sei o que e tal. E o PT copiou a mesma coisa. Então, site de internet, não sei o que. É uma pancadaria, é uma mentirada, é uma intrigalhada. E do jeito que está, vamos botar um filminho eu correndo nu numa cratera de Marte. Do jeito que está, porque não falta mais nada a dizer. Mas, de novo, antigamente isso me abalava. Hoje não me abala mais. Porque eu acho que se eu tivesse algum rabo de palha, alguma coisa que pudesse queimar, já tinha queimado. E eu sei o que eu andei fazendo no verão passado. Eu me garanto. Vamos falar de segurança, que, aliás, eu acho que foi o tema que, de alguma maneira, alavancou a candidatura do que está hoje na frente das pesquisas.
O senhor comentou aí sobre o papel das Forças Armadas e a impressão que me deu que o senhor quer tirar as Forças Armadas dessa história. Eu queria que o senhor falasse sobre segurança e também sobre Forças Armadas na questão de fronteira, né? Porque, evidentemente, aí é um discurso recorrente, eu já ouvi 1 milhão de vezes, que nas grandes cidades, na Fortaleza, ou no Rio e São Paulo, não se fabrica arma, não se produz cocaína, ele vem pela fronteira. O senhor imagina o papel das Forças Armadas ali na fronteira? O papel das Forças Armadas está definido na Constituição de forma muito sóbria, muito correta e muito progressista. Às Forças Armadas cabe a defesa da soberania nacional, para resumir. Portanto, de fato, só em casos excepcionais de garantia da lei e da ordem, não é? É que nós podemos precisar das Forças Armadas para esse tipo de coisa. Definitivamente não é o caso. Não quer dizer que não haja uma grave comoção na população brasileira com relação à banalização da violência. O medo hoje está espetado no coração de todas as famílias e isso predispõe a sociedade a essas soluções toscas, simplórias, grosseiras, que sempre foi o apelo do fascismo. O medo chegou à cidade pequena hoje. Está em todo campo. É. Pesteou geral a droga, o crack, essas coisas, e na esteira disso vem as facções criminosas e o narcotráfico que estão se confundindo. E aqui está o eixo da solução. E o eixo da solução é para a gente botar a bola no chão e refletir. Por mais que a população esteja angustiada, o papel do líder é ajudar a população a entender e encaminhar soluções que funcionam. Então, o que é que funciona? Aparato definitivamente não é. Então você pegar e cercar as favelas do Rio de Janeiro, para ficar ali, com a ordem de atirar em qualquer pessoa que tenha uma atitude suspeita, antes de formar sua culpa, de definir, não é, se a situação que aparente de fato é criminosa e que pode não ser, com a mera pergunta, o que você está fazendo aí, menino, com esse fuzil? Se é um fuzil, eu achei ali na lata do lixo. Estava indo levar para a mamãe ver o brinquedo que eu achei. Isso é um caso típico da literatura para distinguir a tarefa da defesa, que é matar o inimigo, da tarefa da polícia, que é formar a culpa do delinquente. Não é? Então, e formar a culpa do delinquente é com inteligência policial, é com tecnologia, infiltração, é mapear o caminho do dinheiro, é fazer a espionagem, é botar gente dentro da organização e deixar ela ali fazendo um mapeamento e deixar a cadeia para o grandão. Né? E quebrando a cabeça uma vez, duas vezes, expropriando dinheiro. Isso é o que funcionou nas boas práticas internacionais que eu estou tentando trazer para racionalizar o debate no Brasil, e esse é o rumo do projeto estratégico de segurança que eu quero defender para o país. Entretanto, assim como na questão da saúde, há aqui um mais grave ainda, dramático, problema de subfinanciamento. Todos esses fenômenos de facção criminosa, né, comandos, não sei o quê, primeiro comando, não sei daqui e tal, tudo isso aconteceu nos últimos 15 anos e não mudou o orçamento da União Federal. A regulação do enfrentamento, execução da lei penal, simplesmente não alterou. A turma está comandando de dentro da cadeia, diz, mata aquele ali, mata aquele acolá, mata aquele ali, de dentro da cadeia. O PCC comanda o crime, a disputa em Fortaleza com o Comando Vermelho do Rio, de dentro das cadeias do Rio e de São Paulo. Mas as Forças Armadas na fronteira? Elas têm que ter a ostensividade iminente só para a questão de dissuasão. Porque no nosso modelo de defesa, nós não estamos imaginando, nem de longe, nem remotamente, qualquer escaramuça militar, embora estejam acontecendo coisas graves, ante absoluto aviltamento da discussão política no Brasil. Por causa da estupidez do governo Temer, né, PSDB, com a Luiz Nunes, na questão da Venezuela, os venezuelanos isolados estão se cercando de assessores militares e de inteligência russos e chineses. Em função disso, a inteligência americana está estabelecendo agora, convidou a Colômbia para entrar na OTAN, que é a Organização Militar do Atlântico Norte. Tudo isso na nossa fronteira aqui. Isto exige uma outra posição do Brasil em matéria de defesa, mas que o nosso Plano Nacional de Defesa, que é muito bom, que é muito bem feito, tem coisas para aperfeiçoar, mas é muito bom e eu pretendo ser a guia do meu projeto de defesa isso daí. E a política externa também virá casada com isso, porque o projeto nacional precisa dessas duas pernas. O que nós precisamos na fronteira fazer, Anselmo, é uma polícia nova, não é exército, é uma polícia nova. Essa polícia deve ser uma guarda de fronteira, com efetivo muito pequeno, mas com alta intensidade tecnológica. Trata-se aqui de satélite, monitorar com satélite, com scanners, com drones, para fazer a primeira abordagem, enfim, que é o que funciona também nos países de extensa territorialidade, como é o nosso caso. 19% do território brasileiro é a faixa de fronteira.
Candidato, a gente está caminhando para a nossa última meia hora. Estou cheio de, olhando aqui para minhas perguntas, fazendo aqui escolhas de Sofia. Vou tentar ser muitas. Não, não, mas são assuntos complexos mesmo. E isso, a ideia é assim, uma sabatina de jornal, eu de revista e tal. Mas eu, tava, assim, eu tenho acompanhado o senhor, já fiz outra sabatina. E tinha uma coisa que o senhor falava sempre, que o senhor reduziu a intensidade com que fala. Você falava assim, não, vamos pagar 360 bilhões de reais por ano para os plutocratas banqueiros. Ou vou fazer um teto para o pagamento dos juros da dívida. Isso aí foi entendido por qualquer pessoa que acompanha a economia como um risco de um calote. Porque quem, na verdade, não se paga aos banqueiros, ainda que eles fiquem com a melhor parte, claro. Mas é a todo mundo que aplica, todos os aplicadores. Mesmo um pequeno aplicador da cadeia de poupança depende desse funcionamento do sistema. Como é que o senhor agora trata essa questão do pagamento dos juros da dívida pública interna brasileira? Do mesmo jeito, pacta sunt servanda, ou seja, os pactos têm que ser cumpridos. Então, a poupança da sociedade corresponde à dívida pública e qualquer brincadeira, qualquer irresponsabilidade no manejo do crédito público pode prejudicar a poupança da comunidade. Isso eu nunca deixei. Esse é o meu ponto. E eu nunca deixei de dizer isso claramente. Entretanto, duas coisas a acrescentar doravante. Não é mais razoável para um país como o Brasil, com tudo se desmantelando, 3 milhões e 700 mil desempregados, 32 milhões e 200 mil na informalidade, 63 milhões, mas tem outros números, 63.880 homicídios, 60 mil mulheres foram estupradas no nosso país nos últimos 12 meses. E dizem os especialistas para mim que isso deve ser um número muito gravemente subnotificado, porque as mulheres se constrangem, dizer, não são recebidas com devido respeito nas delegacias, às vezes são culpadas de serem vítimas porque fizeram a maquiagem de um jeito, botaram a roupa do outro jeito. Este país virou uma selva. E não é razoável que esta selva continue sancionando todas as energias de quem produz e trabalha drenadas para uma casta de abastados que tem no rentismo a sua renda. Como é que se faz isso? Ajustando as contas do governo, como nós descrevemos aqui, parando o governo de precisar desesperadamente para fechar seus rombos terríveis em bases correntes, e na questão do estoque, você ir resolvendo isso com uma política monetária que seja comprometida com a produção. E aí, no meu governo, não vai ter esse papo furado de meta de inflação dita anos antes, e que vai meter taxa de juros para sancionar preços que subiram por causa da taxa de câmbio. E a meta de inflação vai ser de um ano para o outro? Não, vai ser o Banco Central Brasileiro, que conforme as melhores práticas internacionais, será mandatado para perseguir a menor inflação a pleno emprego. Portanto, ele estará estressado com um olho na taxa de câmbio, na taxa de juros, com um olho no nível de atividade econômica e outro nível de inflação. E se a inflação subir? Aí a gente vê qual é a causa dela e enfrenta, como eu enfrentei com o choque de oferta da outra vez e não precisei subir juros. A gente é quem? Então o presidente dirá ao Banco Central. Ah, você acha então que qualquer brasileiro pode ser presidente da República, mas o Banco Central deve ser. Não, você está querendo entender livre. Eu tô explicando. Sua relação. O Banco Central será subordinado a mim. Eu não acho nada. O Banco Central será subordinado a mim. O Banco Central do Brasil será subordinado nem a mim. Nem a autonomia que ele tem hoje. O Banco Central do Brasil será subordinado a mim. Mas não é no momento? É, mas não é, né? A Dilma botou o quinto nível do Bradesco para administrar a economia brasileira e o Temer, pelo menos, botou o primeiro nível do Itaú. E antes o Lula botou o Banco de Bosta. O Temer, com todas as críticas que se faça ao governo, é um governo muito impopular, e ele conseguiu reduzir a taxa de juros de 14,25 para 6,5. Eu elogio então, bastante a política do Ilan. Ah, elogio. Ela está alta ainda, mas eu acho que foi sóbrio. Esse é o caminho. E eu explico por quê. Porque o Ilan sabe que nós estamos micando o ativo dos bancos. Posso falar aqui sobre... Sabe o que é? Quando você começa, porque a goela é grande demais, você começa a contabilizar juros sobre juros, juros sobre juros, a dívida vai para 5 trilhões e 100 bilhões e tudo na mão de um credor só que está indo para a iliquidez. O senhor falou rapidamente em Venezuela, aí aproveitou, falou em China, falou em Rússia. Você tem hoje um processo muito grande de desnacionalização. O setor elétrico é quase todo chinês, quer dizer, e realmente vem uma presença econômica da China muito expressiva hoje na nossa economia, na economia em torno, na Venezuela. E fala um pouco sobre a sua... Como é que você vê a Venezuela, como é que você vê a política externa, como é que você vê a inserção do Brasil? Mas você não respondeu isso? Então, o Brasil... Não. O
política externa lá do senso, o Brasil tem que voltar a cumprir o seu papel histórico, que é mediar esse conflito. Nem nós nem podemos ser petistas rasos, que fica alisando a contradição já inexplicável do regime Maduro, e nem podemos ser, né, como os tucanos são, vassalos de uma política de grande porrete, da política truculenta do senhor Trump. Nós precisamos entrar ali, assumir a nossa tarefa, mediar, achar um caminho pelo diálogo, pela democracia, enfim, pela preservação da integridade territorial, pela paz, basicamente, e até porque nós somos os receptores hoje de uma quantidade imensa de irmãos nossos que estão como refugiados, precisando, mesmo pobre como somos, que a gente dê uma mão para eles. E eu ainda vi brasileiros excitados por esses malucos aí que o Bolsonaro representa, queimando roupa de mulher e criança e cantando o hino nacional. Talvez tenha sido a única vez na minha longa vida que eu tive um minuto de vergonha de ser brasileiro. E a China? A China é uma oportunidade e um risco. Assim como o ideograma deles para a palavra risco é quase o mesmo de oportunidade. A China é uma nuvem de gafanhotos que está se espalhando pelo mundo. Já fui ver isso na prática em Angola. E o Brasil, como não tem política e não constrói seu próprio destino, sua própria estratégia, o Brasil está se avassalando na ideia de que o investimento direto chinês vai nos proteger da nossa incapacidade de resolver nossas equações. E aí nós estamos produzindo um passivo externo, que é tudo remunerado em dólar, em não tradables, em não comercializáveis. Ou seja, se você vende a Eletrobras, você está vendendo 270 hidrelétricas que não exportam. E aí nós vamos ter que remunerar todo esse investimento em dólar sem receber um dólar por esse tipo de empreendimento. Isso arrebenta o Brasil. Está arrebentando o Brasil já. Portanto, eu conversei já com os comissários lá, e não posso conversar ainda na instância de governo, porque sou candidato, mas conversei com os comissários do partido e até me deram um alto nível de interlocução, né? Eles sabem o que estão fazendo. Eu disse para eles que a relação do Brasil com eles, se depender de mim, se eu for eleito, buscará com eles três questões. Um regime de preferências comerciais industriais. Aí o comissário deu um pulo dessa altura aqui, comunista, né? Deu um pulo dessa altura. E o livre comércio? Eu disse, nem o senhor nem eu acreditamos nisso. Segundo, um regime de transferências tecnológicas sensíveis. Aí que o pulo foi grande mesmo. Porque nós queremos transferências tecnológicas em foguete, propulsão nuclear, para concluir o nosso submarino, queremos um satélite, etc, etc. E terceiro, um regime de financiamento, não investimento direto, rebelde a Bretton Woods, que está acabando de arrebentar nossos irmãos argentinos mais uma vez. Ou seja, abrir-se-á uma frente de tensões fecundas com a China, mas eles são capazes de entender, porque em troca nós damos a eles segurança alimentar e provisão de matérias-primas essenciais para a vida deles. Eu queria fazer uma pergunta. Candidato, dia 1º de janeiro de 2019, Bolsonaro presidente, qual que é o seu papel? O meu papel? É, o que, que o senhor vai fazer? O senhor vai morar para Portugal? Não, vai não. Se candidatar a deputado? Olha, eu vou desejar boa sorte a ele. Tá? Vou desejar boa sorte a ele, cumprimentá-lo pelo privilégio de representar a maioria dos brasileiros. E depois eu vou chorar, pedir para a mamãe me proteger. Candidato. Não, sério, o senhor pretende, qual vai ser o seu papel político num governo? Sai da política. Sai da política? Sai da política. Sai da política. Candidato, deixa eu lhe perguntar uma coisa. Mas você acha que é... A minha razão de estar na política é a confiança no povo brasileiro. E aí, é amor, é confiança, é paixão. Se o nosso povo, por maioria, não corresponder, tendo duas oportunidades, não corresponder, eu vou chorar. Vou chorar, o que eu posso fazer? Fala da sua relação com o Lula. O senhor foi ministro do Lula, o senhor tem dito na campanha que considera injusta a sentença do juiz Sérgio Moro em relação a ele. Por que o senhor não foi até hoje visitá-lo na prisão? Hoje, porque não é mais oportuno. Porque virou, mas naquele primeiro momento? Vou explicar. No dia que ele foi preso, eu estava nos Estados Unidos participando de um debate marcado há mais de 6 meses de antecedência do lado do Padilha, que é vice-presidente nacional do PT. Portanto, nem o Padilha, nem não, eu. Não no dia da prisão, mas no dia seguinte. No dia seguinte, ele preso, eu pedi à juíza da execução penal para visitá-la. A juíza me proibiu. Aí eu recorri ao Tribunal Regional. Pouca gente sabe disso. Eu recorri ao Tribunal Regional... E o Tribunal Regional me proibiu. Aí eu recorri ao STJ. E aí o STJ demorou demais, o critério mudou para a juíza que diz. Aí o STJ já indeferiu, e eu aguardando, e a juíza botou para o Lula dizer quem é que tinha o direito de visitá-lo no Olimpo, ou na prisão, na cadeia. E eu até hoje não fui distinguido com essa honra, a não ser quando eu já estava homologado como candidato a presidente, o Requião me telefona dizendo que estava vindo de lá, e que ele tinha pedido para eu ir lá para acertar
para o serviço dele e assumir o lugar dele se ele não fosse viabilizado. Eu achei isso um insulto. Ninguém facilitou, por exemplo, o senhor ir com a sua carteira de OAB, né? Na primeira não. Tentativa. Tudo isso é fraude, sabe? Eu não gosto muito de participar de fraude, não. Agora, respondendo a pergunta... Eu não iria lá por razão política, eu iria lá por razão pessoal, humanitária. Volto a dizer, o Lula, para mim, não é o Satanás, que alguém da elite acha que ele é, pelo contrário, e também não é Deus, que alguns setores fanáticos do PT também desconsideram. O Lula, para mim, é um presidente que foi muito bom para o povo brasileiro e que merecidamente tem de parte importante desse povo gratidão, carinho, respeito. Mas isso não me obriga, e nem deveria obrigar nenhum de nós brasileiros, a aceitar que o Lula é infalível. Não é? Porque o Lula indicou a Dilma, o Lula escolheu o Michel Temer. O Lula deu à economia brasileira 8 anos ao Palocci. E essas coisas todas, o Lula escolheu o Haddad para ser prefeito de São Paulo. E na reeleição o Haddad perdeu no primeiro turno, não é? Mesmo com o apoio do Lula. Isso é para a gente pensar um pouco. O Lula é uma pessoa boa, mas as escolhas do Lula são assim. Podem ser errados. O PT sempre fala que ele é combatido pela elite brasileira, pelo que ele fez para os pobres. E seu discurso aí fica parecido com isso. Vou dar só um dado que o senhor não desconhece, que é o aumento de 2% do PIB para 4,5% do PIB das transferências para as grandes empresas e para os subsídios e tal. Quer dizer, para o Bolsa Ricos foi maior. Eu não tenho a menor dúvida disso, a minha opinião. Como é que o senhor faz o mesmo discurso? Assim, a elite não, que é contra. Não. O que eu estou dizendo é que para uma fração importante do povo brasileiro, que é aquela que eu estou mais perto, sabe, o salário mínimo, Miriam Leitão, paga 7 a cada 10 trabalhadores pobres do Brasil lá no Nordeste. E o Lula pegou o salário mínimo a poder de compra a 76 dólares e a poder de compra entregou a 320. Isso é concreto. O Lula aumentou o crédito, até numa certa conta que nós estamos vendo aí um pouco do efeito disso. Você pode olhar os dados que é a recuperação. Saiu de 17% do PIB para 55% do PIB. Foi crédito consignado para os aposentados, foi crédito para Minha Casa Minha Vida, foi crédito para a agricultura familiar, para o Pronaf. São coisas práticas. O Lula criou uma rede de proteção social que baniu a fome de lá de 40 milhões de pessoas. São números. Agora, isso não quer dizer que o Lula seja um Deus, que não tenha falhado. E pior do que isso, ele não institucionalizou nada disso. Ele deixou todos nós que gostamos desse avanço dependentes de uma personalidade que hoje nos falta. E pior, ao invés de aprender com essa contradição, de ter botado o Michel Temer na linha de sucessão, de ter contemporizado com o Renan Calheiros, de estar agora, meu ilustre querido amigo Haddad, foi lá no Ceará, eu no Ceará, numa saia justa do cacete, porque não aceito o apoio do Eunício Oliveira. A mim, não aceito. Repudio, denuncio. Ele foi lá e se abraçou com o Eunício Oliveira. Saiu de lá, foi para Alagoas. Eu lá, meu partido está lá com o Renan Filho, e eu não vou a Alagoas. Se for, vou lá no outro canto. Não aceito confraternizar com essa gente. Deixa eu fazer uma pergunta mais de... Aí, agora, eu aqui... Fazer uma economia. Câmbio. Bernardo, já deixo você com a política, que eu sei que precisa ter espaço, mas é que a economia fica aqui lutando. E hoje a economia está feliz porque já fiz várias perguntas. Já. Mas é o seguinte, o senhor disse, se lá no programa, está dito câmbio. Tá, disse que a taxa de câmbio deve oscilar com reduzida volatilidade em torno de um patamar competitivo para a indústria nacional. A gente sabe o que, que isso significa. Significa desvalorizar o real e aumentar o valor do dólar. É isso que o senhor quer? No patamar que está, não precisa desvalorizar. No patamar que está, não. Quando a gente escreve o programa, ela tem uma taxa de câmbio ali. O que é que nós precisamos extrair desse debate? A taxa de câmbio, que não se deixa o povo entender, é um preço relativo que mexe com a vida de todo mundo. Sob o ponto de vista do consumo, a taxa de câmbio é que vai dizer o preço do remédio, da passagem de ônibus, do pão. Então, por quê? Porque tudo sobe, isso é importado. Se o dólar sobe, isso sobe. Porém, quando eu administro a taxa de câmbio muito baixa, o que que acontece? Eu fecho os empregos. Eu destruo a indústria brasileira. Nós fechamos 13 mil indústrias nos últimos 3 anos, Miriam Leitão. Não é possível que a gente faça ouvido moco para isso. Nenhum país do mundo capitalista jamais, em tempo algum, assistiu passivo a isso. E a razão estratégica dessa destruição são duas as razões. Dois preços centrais da economia, juro e câmbio. Foi a Portanto, eu vou administrar a taxa de câmbio favorável ao emprego, à produção, ao investimento. E isso me permitirá, como a China faz, aumentar a renda real do povo. Porque a taxa de câmbio da China é trabalhada, assim como eu estou propondo para o Brasil,
e o salário real chinês só cresce todo mês, todo ano, toda década. Então, você vai ter uma intervenção do governo na formação da taxa de câmbio. Você já viu alguma taxa de câmbio em algum lugar do planeta, em algum tempo da história, que o governo não mexesse? Como é que o senhor pretende? Como é que o senhor pretende? Você acha que a China administra a taxa de câmbio com brutal superávit? Então, a sua taxa de câmbio será administrada diretamente pelo presidente da República? É isso que eu quero saber. Não, claro que não. Quem administra isso é o Banco Central, em atenção à saúde do balanço de pagamentos. Porque eu vou agir nas causas. Bernardo. Candidato, queria voltar um pouquinho para essa questão do PT, porque acho que essa é a conversa. Essa que vai... é a entrega do dia, vamos nessa. Essa é só a entrega do dia. É a não conversa sua, que vai rapaz, definir é aonde que vai a eleição, quem vai para o segundo turno. A gente está encaminhando para uma disputa muito acirrada aí entre 4 candidatos, 5 candidatos competitivos. O senhor mesmo falou aqui antes, na nossa conversa, que é a primeira guerra que o senhor vê com 5 exércitos no mesmo fronte. E o PT está dizendo de ontem para hoje que não vai rebater os ataques do senhor, que eles acham que a coisa vai vir inercialmente para o colo deles, que é o voto do Lula, que estava lá na casa dos 40, vai ser transferido para o Haddad, e o Haddad será ungido para o segundo turno. Como é que o senhor vê essa disputa deles? O que o senhor vai fazer para disputar esse voto que está aí flutuando com a saída do ex-presidente? Bernardo, eu vou atacar e transferir e defender em zigue-zague. É uma brincadeira. Eu vou tocar o bonde. Eu vou argumentar que eu tenho o melhor projeto, que eu tenho propostas concretas, que eu vou tirar o nome das pessoas do SPC como ferramenta de restaurar o consumo, que eu vou me comprometer com uma política de ensino em tempo integral para os garotos de 11 a 19 anos, que é a hora que a tentação da rua mais ameaça nossa meninada, e vou mostrar o exemplo que isso funciona já no Ceará, com estágio remunerado pelo governo, para que as pessoas saiam dessa confusão entre não pode ter emprego porque não tem experiência, não tem experiência porque não tem emprego. Nós resolvemos isso lá no Ceará, todos os alunos do segundo grau, do ensino médio, quando terminam, quando o governo paga um estágio remunerado nas empresas, e 96% é o nível de aprovação deles, e a retenção pelas empresas é extraordinária. Quero ajudar as mães a ter uma creche para as crianças de 0 a 3 anos, que é a hora mais crítica de formação do cérebro da criança. E acredito que o Brasil deve raciocinar livremente, com a bênção de Deus, tenho pedido, que o Brasil não aguenta mais essa polarização. Se eu tiver certo, ganho. Se eu tiver errado, colaboro para quem estiver na posição de ganhar, para proteger o Brasil do desastre de homologar pelo voto popular essa agenda que o Bolsonaro fala uma coisa, mas o Paulo Guedes é exatamente a mesma coisa de Meirelles, a mesma coisa de Amoedo, a mesma coisa de Alckmin. Rigorosamente a mesma coisa, essa crença tosca de que o Brasil pode desnacionalizar sua economia e que nós vamos ser salvos da tragédia social, econômica, do desemprego, do baixo salário, da corrosão da infraestrutura, do desmonte da própria vida nas cidades, pela desqualificação, pelo capital estrangeiro. Sabe quando foi que aconteceu isso na história da humanidade? Nunca. Em nenhum país do planeta Terra. Daniela, quer fazer uma pergunta? Outro tema, eu acho assim, que está muito forte nessa eleição, é voto útil, né? Até porque, como diz o Hélio Gaspari hoje na coluna dele, está todo mundo meio embolado no clima de barata voa e tal. O que, que o senhor tem a dizer para o eleitor que não vote útil e por que o voto útil nesse caso não... O sistema de 2 turnos tem uma vantagem muito relevante, que a gente deve explorar ao máximo. Eu tenho dito nos meus programas que não é hora de ninguém decidir. Não há nenhuma razão para uma sociedade amadurecida decidir em cima da perna, por paixão, por movimentos de bofe, de ódio, de zanga, porque isso não são bons conselheiros. É hora da gente botar o pezinho atrás e olhar todo mundo, comparar, ver as propostas, se tem consistência, se tem respostas práticas, se tem, sabe de onde vem o dinheiro, se já entregou quando teve a oportunidade. Será que é possível entregar o país com esse nível de crise, de complexidade, 208 milhões de pessoas, alguém que nunca administrou um pezinho de uma mercearia das pequenas? Isso é uma coisa que eu estou perguntando. Não é? Tudo bem, tem gente aí que está a fim de tocar fogo no país, mas isso são os inimigos da sociedade brasileira. Então, se o povo brasileiro usar a sua inteligência, que eu estou vendo que está usando, nós vamos decidir lá mais perto. Não é? E negócio de voto útil, para quê? Voto não quer achar melhor. Depois, no segundo turno, aí sim, você escolhe o que sobrar. É evidente que isso está dito, pensando eu, que nós não vamos cometer o desatino de botar 2 candidatos da mesma ideia lá no outro lado. Da mesma ideia não, mas eu ia falar isso. O senhor citou aqui a aberração, Bolsonaro, jumento de carga, o Mourão e os punhos de renda da USP. O que é pior para o Brasil, o Bolsonaro ou a Haddad? Mas sem nenhuma dúvida é o Bolsonaro. Mas sem nenhuma dúvida, vamos ter clareza disso, espera um pouquinho.
O Bolsonaro representa a destruição da nação brasileira. Não estou exagerando aqui. Ele está interpretando um personagem, ele próprio não acredita nas ideias do tal Posto Piranga, meu amigo Paulo Guedes, eu conheço de longa data, fundador do IBMEC, já tivemos em debate várias vezes. Por exemplo, a proposta do Paulo Guedes de acabar com o subsídio, que ele considera uma distorção do capitalismo, destrói o agronegócio brasileiro em 12 meses. E ao destruir o agronegócio brasileiro em 12 meses, expõe um déficit de transações correntes do Brasil com o estrangeiro em manufaturados, que faz a taxa de câmbio navegar não é para 5, não, é para 10 reais por dólar. E isso quer dizer uma inflação de 40%, 50%, 60% para começar. Vamos discutir, Paulo Guedes, se não é verdade o que eu estou dizendo. E isso é o que está em debate. Então, se o cidadão que está aí de sol a sol, trabalhando no centro-oeste, no sul do Brasil, zangado com o MST, com razão, zangado com corrupção, com razão, acha que a solução é botar um sargentão para, como disse a Ana Amélia, o vice-presidente, usar o relho, né, para botar tudo em ordem, feel free, vai lá. Né? Mas eu vou lutar no limite das minhas energias para proteger o Brasil desse desatino. Mas você acha que o desatino é principalmente o desatino político ou a proposta econômica que é pior? Olha, tudo porque, quanto assim... junto. Veja bem, o Bolsonaro foi meu colega deputado. Eu não consigo atacar pessoalmente ninguém, por isso, essas pessoas, até meus amigos querem que eu seja mais duro, mas eu quero criticar as ideias. O Bolsonaro... Mas o senhor chamou de proto-fascista. Isso mas proto-fascismo, proto-fascismo é um label, é um rótulo para a conduta política dele. Um camarada que é misógino, que faz apologia do racismo, que faz apologia contra a população LGBTI. Um camarada que acha que mulher pode ganhar e deve ganhar mais, menos do que homem porque engravida. Que isso? Como é o nome disso? Olha lá. Né? É a solução. O cara dentro do hospital aprendeu nada. Não aprendeu nada. E esses filhos estranhíssimos dele, cacete. Esse general Mourão, isso é um jumento de carga. Estou dizendo a vocês, isso é um jumento de carga. Né? Acha que tem o poder. Como é que ele disse? Para a imprensa estrangeira. Nós é que somos treinados na violência. Quer vir com a violência? Nós é que somos da violência. Vem, general. Jumento de carga. Profissionais da violência. Ele disse, nós somos os profissionais da violência. Olha para quem nós estamos ameaçando entregar o nosso país. Candidato, eu queria falar sobre educação. Exército não é profissional da violência, não. Exército é profissional da defesa. O Exército Brasileiro de Caxias deve estar morrendo de vergonha, seu jumento de carga. Candidato, eu queria falar de educação. Porque o Ceará teve um bom resultado agora no IDEB, como o senhor tinha dito. Fico feliz com o resultado do Ceará, que foi para o quarto lugar. Estava três IDEBs, como eu disse, estava três IDEBs parado, né, patinando, e agora teve esse resultado. Mas o importante é o seguinte, quer dizer, como fazer isso a nível nacional? Como fazer, o Ceará tem excelentes exemplos nos anos iniciais, né? E finais? Não, nós estamos em primeiro lugar, da 1 ao 5 e do 5 ao 9. Pois é, e saímos do 12º para o 4º no nível médio, enquanto São Paulo desceu do 1º para o 3º. Exatamente, confere com o que eu acompanhei. O Alckmin, viu? Pois é, e eu quero saber como é que vai ser a política nacional de educação. Vai ser mais ou menos assim, temos que revogar a emenda 95, sem o que não há como prometer creche em tempo integral, ensino médio em tempo integral, profissionalizante, com estágio remunerado pelo governo. Mas as boas práticas, basicamente, têm a ver com o acompanhamento individual do aluno, tem a ver com uma escola que ensine a pensar e a criticar, revogando o decoreba, que hoje é uma chatice. Você imagina um garoto tomar banho, entrar no ônibus, pentear o cabelo, tudo isso para a menina é muito chato, botar um sapato apertado para chegar lá e a professora se esforçando para dizer que Pedro Álvares Cabral descobriu o Brasil com giz na lousa. Para o menino, isso em casa, no Google, ele viaja junto com Pedro Álvares Cabral, né, chegando, vê a praia como era originalmente, pelas coisas todas. O que nós temos que fazer é exatamente trocar o paradigma, o padrão de educação do decoreba, pelo ensinar a pensar, e, do outro lado, expandir e qualificar a rede, especialmente reestruturando a carreira do magistério e remunerando devidamente o magistério, tensionando, evidentemente ajudando os estados e municípios que estão de língua de fora, a qualificação do magistério com melhor remuneração. Uhum. Perfeito.
gestão escolar, também é crítico. Chega de demagogia, negócio de eleição, não sei o que, todo papo furado. O gestor é um profissional treinado para isso, avaliado para isso, mantido se rende, retirado se não rende. O governo federal, na verdade, hoje na distribuição, ele fica com o ensino superior. E para o ensino superior... Não, mas tem o Fundeb, né? E o Fundeb vai ser, veja as loucuras do Brasil, o Fundeb vai caducar no ano que vem. Então nós temos que reestruturar o Fundeb, senão a rede colapsa. Uhum. E nessa reestruturação do Fundeb eu quero colocar algumas condicionantes em que a parte substantiva vai bem para todo mundo, mas o plus a mais, como a gente brinca lá em Sobral, o plus a mais vai para quem adquirir e adotar as melhores práticas. Mas a rede de ensino superior, né, de federal, essa tem sido bem questionada aí, né, alguns, que o governo federal só se preocupa com o ensino superior, ou não olha para baixo. Isso é uma mentira, que esses liberais de olho nessa fatia, eles querem desmoralizar o ensino público, que é o único retorno que a classe média brasileira tem do imposto que paga. Porque a classe média vive uma certa dificuldade, porque ela paga imposto, mas não acredita no ensino público, paga mensalidade escolar. Não acredita na saúde pública, paga plano de saúde. Crescentemente está onerada nos condomínios por segurança pública, que ela não acredita também, segurança. E o único lugar onde ela ainda tem uma coisa de volta é a universidade. Eu quero, para mim, a tarefa de bater o recorde do Lula proporcionalmente. Naturalmente, ele teve 8 anos, eu vou ter 4, né? De... O senhor está dizendo que o senhor não é candidato à reeleição? Eu vou pensar muito se sou. Eu acho que a reeleição é uma impertinência que se introduziu no Brasil. Eu não sei se eu tenho o direito de propor isso. Hein? Eu não sei se eu tenho o direito de propor isso. Mas o fim da reeleição? Eu acho uma impertinência. Sempre achei, dá uma distorção. Mas o senhor se compromete a não se candidatar? Não, eu só dizer, não sei se eu tenho o direito de propor isso, porque agora o Brasil está nessa situação de grave e eu não sei que papel eu terei de desenvolver nisso. Mas se a ideia se fixar, eu preferia eleger um sucessor. Eu preferia, mas ainda vou consultar, até porque tem a ver com governadores, tem a ver com uma série de coisas, eu não posso antecipar uma coisa dessa, que a Marina fez, porque ela não conhece bem como funciona a verdade da política no Brasil hoje. Então a ideia de fazer uma universidade pública gratuita do mesmo jeito. Mas eu falo assim no sentido de que o que se diz muito é que essas universidades federais, elas sugam muito dinheiro, que faz dinheiro esse que faria falta em... Pois é, esse tipo é a tal que... escolha de Sofia. 51,6% do orçamento, juro e rolagem de dívida. Uhum. 29% do orçamento, privilégio para a Previdência e tudo mais da Previdência. Não mexeram em nada disso. E todo o arroxo é em cima de educação, saúde, segurança, cultura, ciência, tecnologia, etc. Isso, e aí que fitou a tal emenda 95. Então, evidentemente que o Brasil não precisa fazer, não pode fazer, porque a educação é um sistema. Por que eu apostei que o ensino médio do Ceará explodia? Porque é a primeira turma, as primeiras turmas desse êxito extraordinário no ensino fundamental chegaram. E olha que o Temer mandou tirar do critério, na véspera, as escolas profissionalizantes, que são escolas de nível médio, mais profissionalizantes. Aí eles mandaram tirar as escolas, porque se desse, o Ceará tinha pulado provavelmente para o primeiro lugar no ensino médio. Tem uma... O senhor está falando na... Agora veja como é falso, desculpa. Uhum. Quando a gente pega o município e o estado com proporção do PIB, com o pedaço que a União acrescenta, nós estamos gastando muito mais em ensino básico do que em universidade. A Colômbia, nosso país vizinho, irmão aqui, é mais pobre do que nós, dá vaga a 42 de cada 100 garotos de 18 a 25 anos. O Brasil só dá vaga a 21. O senhor vai fazer o que com as federais? Aumentá-las, ampliá-las, fortalecê-las e estabelecer caminhos de flexibilização para que elas se cofinanciem sem condicionante de manter a gratuidade. A gratuidade tem que ser mantida. Mas hoje há vários expedientes burocráticos que impedem as universidades, por exemplo, de estabelecer parcerias com as empresas, desenvolver pesquisas, extensão, botar um doutor dela dentro de uma empresa para desenvolver um produto. Isso tudo vai ser facilitado. Fala um pouquinho de cultura. Me pediram por e-mail. Claro. E nós devemos falar cultura. É muito confundido no Brasil com o mecenato da estética, né? Financiamento da expressão dos artistas já de alta nomeada. Isso é um erro. Cultura é onde se afirma a identidade nacional. E são coisas práticas, parecem, vamos dizer, voar, não, mas o padrão de consumo de uma sociedade diz do nível de dependência que ela tem do mundo, da capacidade de se auto-administrar. Isso quem determina é a cultura. Mas a identidade nacional, os hábitos alimentares, os hábitos de consumo, a relação com a terra, com os recursos naturais, né, a relação com o outro, né, o egoísmo,
o egolatrismo que tem acontecido, tudo isso no Brasil é função do desmonte da cultura, da identidade cultural nacional brasileira e da réplica, né, de fragmentações que do estrangeiro vêm para cá. O senhor tinha pisado já no Museu Nacional? Não vale assim cerimônia pública como visitante? O senhor já tinha ido lá, sim. Eu, aliás, tive uma noite mágica em que reuniu-se o grupo do Rio e naquela noite a gente precisava ter uma conversa meio fora do protocolo com o comandante Chávez, então presidente da Venezuela, e eu fiquei encarregado aí no governo Lula, era ministro, de ficar ao lado do comandante e falar umas coisas para ele que não teriam consequências diplomáticas, porque eram mais no particular. Foi ali, nós já jantamos ali. Candidato, tem um... Eu fiquei deprimido quando eu vi. Você pode dizer que você conversou em particular com o Lula pedindo moderação. O Lula pedindo ao Chávez moderação. Isso quando? Eu era ministro, então, entre 2003 e 2006. Bernardo, a gente está caminhando para o final, você faz sua pergunta. O comandante diz, mas como o Ciro Gomes? Meu livro de cabeceira é o seu, que você escreveu com Mangabeira? A minha pergunta é justamente sobre isso. Mangabeira Unger, que é uma figura, eu acho que é importante na sua campanha, e que nos últimos anos já percorreu de governo Dilma, governo Lula, a PRB com a Igreja Universal, o PMDB, e agora veio parar de novo junto com o senhor. Qual que é o papel que ele teria no seu governo? O Mangabeira é uma figura que me instiga a pensar fora da caixa, a pensar fora dos convencionalismos. O Mangabeira é um intelectual brasileiro mais respeitado pelo mundo. Só não é respeitado no Brasil porque eu acho que a boa parte dos nossos intelectuais não o entendem. E ele não faz muita questão de se fazer entendido, então fica aí uma disruptura lamentável. Mas ele é genial. O último livro dele não está publicado ainda, só os originais na internet. Já levaram-no a ser convidado para um ciclo de debates na Universidade do Partido Comunista Chinês e pela alta burocracia da OCDE. Trata de economia pós-industrial, de economia digital, de economia do conhecimento. O seu governo seria o quê? Não preciso ganhar a eleição primeiro, vamos ver, mas vai estar por perto, com certeza. Eu vou fazer uma pergunta que a resposta pode ser rapidinho, sim ou não. De economia, Lívia? De economia. Que é o seguinte, o governo Temer propôs uma taxação sobre os fundos exclusivos. A proposta está no Congresso. O senhor tem simpatia por essa ideia? Sim. Essa ideia... Sim, propus ao Ilan, numa reunião que nós fizemos, não foi secreta, mas foi discreta, ele convidou o Mauro Benevides Filho para ir, consultou qual era a nossa posição e disse que eu me mobilizaria pelo apoio. Candidato, agora o senhor pode falar suas considerações finais para o nosso, está ali a Câmara, ali a Câmara. Essa aqui? Eu falei o tempo todo para essa. Não, eu nem sei qual delas, mas bom, essa aqui. Quero agradecer ao Lauro Jardim, mais uma vez me desculpando aqui pela gafe, pelo fogo branco que deu. Daniela, muito obrigado. O Merval, que foi representar o Globo e a ele próprio, que é imortal também, lá no... Morreu o Hélio Jaguaribe, um dos grandes brasileiros. Bernardo Melo Franco, velho querido amigo Anselmo Góes. Não posso dizer velha, mas estimada amiga e admirável jornalista Meio Leitão, jovem demais. Enfim, a você, meu irmão, minha irmã, muito obrigado. Não está na hora de decidir. A hora agora é botar o pé atrás, comparar, ver de onde vem, se proteger da intrigalhada. E tenho certeza, você, se me der uma oportunidade, vai ver que ali está o melhor projeto. A todos um abraço. 12! Já tinha cortado, né?